patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Muito boa noite a vocês, espectadores do futebol, apaixonados pelo esporte, que tanto nos faz ficar emocionados, ficar eufóricos, irmos muitas vezes à loucura. É um esporte que traz emoção, é um esporte que contagia e eu acredito que os torcedores brasileiros são muito apaixonados pelo futebol. Tem aquela galera que não gosta, mas uma grande parte ama o futebol assim como eu, assim também Juliano e todos vocês que estão acompanhando. Muito boa noite, eu sou o Rafa Cícero, narrador. Juliano, boa noite pra você também, meu querido. Muito bem, Ju. Estamos aguardando já as equipes de Bandeirante e Rio Preto, né, entrarem ao gramado. Estão aí já daqui a pouquinho nos túneis. Mas a gente vai para um rápido intervalo comercial, porque daqui a pouquinho nós vamos vir com resenha aí sobre Bandeirante e Rio Preto, histórias e dados importantes para quem acompanha. Já já voltamos. Começo de ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro. É seu parceiro. Com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, jananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grisuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Foi? Ô Ju, deu um probleminha aqui no microfone, a gente tava corrigindo, mas mais uma vez, então, se o som não saiu, vou te chamar de novo. Boa noite, Juliano, se apresenta de novo, que infelizmente alguns problemas acontecem, tava com mau contato, mas eu acho que agora voltou. Vai lá, Ju. Muito boa noite, Rafael Cícero, mais uma expectativa de um grande jogo aqui no Pedro Marinho Berbel, o Pedrão, a equipe do Bandeirante Esporte Clube, né? Com 13 pontos, em nono Bandeirante com 13 pontos, em décimo a equipe da Lemense com 13 pontos, em décimo primeiro Suzano com 12, em décimo segundo Itapirense com 11, em décimo terceiro União São João com 10 pontos, em décimo quarto São Caetano com 9, em décimo quinto Rio Preto com 9, né, o Rio Preto é a primeira equipe que neste momento está na zona de rebaixamento, e em 16º, Matonense com um ponto, também passando por problemas jurídicos, né? A partida que iria acontecer amanhã entre Matonense e Lemense, o jogo foi suspenso, jogado pelo STJD, né? Não vou entrar nesse quesito porque não tem informações completas, mas o fato é que o jogo foi suspenso, então parece que já será decretado a vitória
para a equipe da Lemens. E vamos lá sobre a história do jogo também, né? Nós temos os últimos confrontos do Rio Preto. O Rio Preto perdeu para a equipe do Grêmio Prudente por 2-1. O Red Bull Bragantino 2 venceu o Rio Preto por 3-0. E o Rio Preto venceu o Lemense por 2-0. Então, os três últimos confrontos do Rio Preto. O do Bandeirante, os últimos três foram Bandeirante 0, Votuporanguense 2, Sertãozinho 1, Bandeirante 0, Suzano e Bandeirante ficaram entre 0-0. Então, o Bandeirante está a 4 jogos sem vencer, né, Juliano? Uma situação também que preocupa a torcida. A torcida veio para empurrar, hoje o número menor, né? Torcida, queira ou não queira, acaba desanimando um pouco, mas o Bandeirante precisa aí, assim como o Rio Preto, da força da sua torcida, do apoio, para incentivar. E já temos a entrada aí do protocolo da Federação Paulista para apresentação das equipes, né? À esquerda da imagem de verde, a equipe do Rio Preto, e de listrado, Bandeirante Esporte Clube Tricolor da Noroeste. E vamos já aguardando a execução do hino nacional. Em breve traremos também aí mais alguns dados, né? Como a artilharia. Vamos trazer aí para vocês na íntegra assim que for executado o hino nacional. E agora sim, a execução do hino nacional brasileiro. Executado o hino nacional brasileiro. E vamos trazer aí as escalações das equipes e também a arbitragem, tá bom? Vamos começar pela arbitragem. Vem no comando o Gustavo Holanda Souza. O assistente número 1 é o João Petrúcio Marimônio de Jesus dos Santos. Nome cumprido, Juliano. O segundo árbitro, o segundo assistente é o Diogo Cruz Freire. E o quarto árbitro é o Ronald Horns Araújo. Aí, quarteiro de arbitragem. E também, já na sequência, a escalação do Leão da Noroeste. Vem com 1, Douglas, 13, Carlinhos, o capitão, 3, Matheus Barbosa, 4, Felipe Gomes, 6, Romão, 5, Igor, 8, Calisto, 7, Lucas Ian, 23, Gustavo Índio, 10, Varolo e 9, Felipe Ebert. E o comando é do Thiago Oliveira. E vem o Rio Preto também, o Jacaré, que vem a Birigui. Com seus comandantes, 1, Renan, goleiro, 2, Marcos, 3, Guilherme, 4, Vinícius, 5, Rian, 6, Iago, 7, Marcelo, 9, Eduardo, 10, Vinícius Leite, 11, Hugo, 16, Rômulo e o técnico é o José Francisco de Oliveira. Equipes escaladas, trazendo também artilharia para vocês. O artilheiro do campeonato é do Grêmio Prudente, com 7 gols, o Guilherme. Em segundo, o Caio Vieira, do Catanduva, com 6. Em terceiro, o Bozó, do Grêmio Prudente, com 6. Em quarto, o Taylor, do Sertãozinho, com 6. E em quinto, do São Bernardo, com 5. Esses são os primeiros 5 artilheiros do Campeonato Paulista A3 Sicred. Encerrado ontem também, né? São Bernardo 2 e Marília 2. Esse jogo foi o único ontem da sexta. Hoje tem os jogos que fecham, né, a rodada. Encerrado às 15 horas também, União São João 1-0 no União Suzano. Red Bull Bragantino, 1-0 no São Caetano, encerrado às 16. Sertãozinho 1, Itaperense também 1. Encerrado, sim, resultado importante para ambas as equipes aqui que vão jogar agora, né? Grêmio Prudente está no segundo tempo, iniciou às 17 horas. Está perdendo para o Desportivo Brasil, então a rodada aí tem muita coisa a definir hoje ainda, hein? Ainda tem jogos para acontecer.
No intervalo, Votuporanguense 1, Catanduva 0. Resultado importantíssimo pro Votuporanguense, né? E também, nós temos a artilharia dos times, né? Nós trouxemos, Juliano, a artilharia geral do campeonato, mas vamos falar dos jogadores aqui deste jogo. O artilheiro do Bandeirante é o atacante Felipe Herbert, que tem 2 gols na competição. E o artilheiro do Rio Preto é o Vinícius Leite, com 2 gols. Então, ambos estão empatados aí na competição, né? Eu também trouxe alguns dados sobre ataque e defesa. O Bandeirante, ele fez 8 gols no campeonato e sofreu 10. Enquanto o Rio Preto fez 5 gols e sofreu 13 gols. Então, assim, o Bandeirante está com saldo negativo de menos 2 gols e o Rio Preto está com 8, né? Então, temos uma realidade diferente entre Bandeirante e Rio Preto, porém, na classificação, essa realidade não é tão distante, né, Ju? O Bandeirante, ele está na 9ª colocação com 13. O Rio Preto está em 15º com 9. Porém, uma vitória hoje do Bandeirante pode colocá-lo na classificação, enquanto uma vitória do Rio Preto pode tirá-lo da zona de rebaixamento. Então, é um jogo de praticamente 6 pontos, de muito interesse. O Rio Preto precisa... Só a vitória interessa para o Rio Preto, né, Ju? Porque ainda se conseguir um empate, no caso, né, e o São Caetano não pontuar, puxa o São Caetano de volta. Mas eu acredito que aqui só a vitória interessa para o Rio Preto, né, Ju? O Rio Preto vem com força total, Rafa, para essa partida, né? Todos os jogadores disponíveis, nenhuma suspensão. Contrapartida, o Thiago Oliveira tem a ausência do Gabriel Tota, que tomou cartão vermelho no último jogo, e o Natan, que foi suspenso após ter tomado o 3º cartão amarelo. Tudo prontinho para a bola rolar aqui entre Bandeirante e Rio Preto, aguardando só o sinal do árbitro Gustavo Holanda. Ajustando os ponteiros. Está passando alguma recomendação ali para o quarto árbitro. Só aguardando, está fazendo a contagem novamente para ninguém entrar. Com o jogador a mais, o Rio Preto cobrou, mas é aquecimento ainda, né? Então, eu acabei sendo ludibriado aqui. Eu vi tocando a bola, o Bandeirante se mexendo, mexeu pra lá e falou, ué, mas o que que tá acontecendo? Vamos aguardar porque não tem informação, né? É que falta tempo ainda, né? Eu tô emocionado aqui. Eu acabei não lendo meu relógio, né, Juliano? Acabei queimando a largada. Você queimou a largada também, Panga? Todo mundo queimou a largada, menos o Zé Walter, porque ele tava mais atento que nós todos aqui. O meu relógio tá no celular e eu acabei não olhando, né? Falta 1 minutinho e o jogo tem que começar na hora certa. Começar antes não vale. Mas eu tava, já quase falei bola rolando, né? Porque eu vi o jogador do Rio Preto dando tapa pra trás ali e falei, ué. E o árbitro não apitou. Eu falei, o que que tá acontecendo? Vamos lá. Agora sim, estão ajustando os últimos ponteiros segundos. E bola rolando, começa o Paulistão A3 Sicredi 2024, bola com o Rio Preto. Já no primeiro lance não valia nada, estava impedido o Eduardo, teve o lançamento longo, mas o fato é que já estava em posição irregular. E a torcida do Bandeirante está em um número menor, mas não quer dizer que está desanimada, né? A galera veio, tem um bandeirão aqui na minha esquerda que não consegue, vocês não conseguem ver na imagem. Que rapaz, se a bola for pro escanteio, eu vou ter que usar o auxílio aqui da câmera, porque do nosso retorno. Bandeirão bem bonito aí da torcida do Bandeirante, né? Tem 2 torcidas organizadas. Uma é Leões do Beck, e a outra é a torcida Chope, muito bacana. Que vem aí pra representar, empurrar a equipe, tentar de alguma forma trazer o incentivo de volta pras vitórias do Bandeirante. Vem bola puxada pela esquerda, vai levando o Hugo na velocidade de perna direita. Levou pra cima do Carlinhos, o Carlinhos bloqueou. E saiu no lucro, conseguiu o lateral. Confesso, Ju, que pra mim eu pensei que o último toque fosse do Carlinhos. Eu tive a mesma impressão, Rafa. Mas a arbitragem tava lá, mas em cima do lance, e anotou ali o lateral pra equipe do Leão da Noroeste. Bola lançada pra Lucas Ian. Vai dominando. Tá fortemente marcado, mas conseguiu sair bem. Bola com o Igor, vai virando pelo setor defensivo. Faz a inversão pro Gustavo Índio, que tá lá na esquerda, na linha do meio de campo. Passou o pé sobre ela, tenta a jogada com o Varolo, que volta ao time titular hoje. Vai trabalhando bola com o Calisto. Triangulou bem o Bandeirante, vai retornando bola para o Romão. Romão domina, preferiu não arriscar e voltou para a zaga. Vem trabalhando bola pelo sistema defensivo. Olha o perigo aí, quase foi interceptado, mas a bola retorna para o Felipe Gomes. Vai girando para o Carlinhos e a bola acabou escapando do Carlinhos e sai para a lateral a favor da equipe Rio Pretense. O Jacaré!
O Rafa, o Thiago Oliveira também tá voltando hoje após cumprir a suspensão, né? Tá voltando aí também pro banco pra estar orientando a partida lá, o time de pertinho, né, Rafa? Eu acredito que pro técnico é muito... deve ser uma sensação muito ruim, né? Você, quando você fica suspenso, assistir o seu time de longe, não podendo estar lá dentro, né, Juliano? E você que tem, assim, mais proximidade, né? O técnico tem mais aí o pulso ali dentro e quando fica suspenso acaba... eu não sei se influencia direto no resultado, mas eu acho que um pouco atrapalha, né, Ju? Atrapalha sim, né? Você ter que dar as orientações pra sua equipe de longe é muito diferente do que você tá ali pertinho, você sentindo a emoção dos atletas também, né? Sentir, tem aquela de sentir também, né? A vibe do jogo, sentir a vibe de cada atleta, poder orientar pessoalmente é um diferencial, né, Rafa? Vem bola, Varolo vai dominando, trabalhou com o Lucasinho na velocidade, levou pra linha de fundo, tentou a jogada e foi ali bloqueado pelo Vinícius. A bola vai saindo pela linha de fundo, escanteio para o Bandeirante, primeira chance de ataque na marca dos 2 minutos e 59, agora chegando e contando. Quem vem para a cobrança de perna canhota é o Lucas Ian, camisa 10 do Bandeirante. Tomou distância, esperou chegar os zagueirões ali gigantes para a oportunidade. Vem bola fechada, perigosa, afasta de cabeça. Ele vai tentar ainda antes que a bola não saia e conseguiu. Vem de canhota mais uma vez, tem o Lucas Ian, mas ele preferiu ele mesmo. Vai a bola desviando. Ela vem por cima ainda, permanece viva. Gustavo Índio consegue o toque. Lucas Ian permanece com a posse, trabalha com o Carlinhos, pediu a passagem. Vem bola na área, desviou. Vai ficar perigoso daí. E acabou botando para escanteio o Marcos, porque o Bandeirante estava pressionando. E vai subindo o ânimo da torcida leonina, presente no estádio Pedro Marim Berbel. Escanteio, quem vai do outro lado da imagem é o Lucas Ian, camisa 7 do Bandeirante. Juliano, tá ativado o torcedômetro no YouTube? Como que tá, meu amigo? Torcedômetro ativado. Também temos aqui o superchat. Diogo Salerno já deixou um superchat aqui depois do escanteio. Nós vamos... opa! Já tá lendo os recadinhos do pessoal do YouTube. Vem, Lucas, e a bola fechada, desviou. Salvo o goleiro! Renan foi providencial. Mais uma chance do Bandeirante dentro da grande, da pequena área. Foi ali, fez o bloqueio. Outro escanteio pro Leão da Noroeste. Confira no replay. E começou aquela empurra daqui, empurra de lá, o árbitro já está em cima do lance, o Gustavo, e falou, bom, gente, isso não vai dar bem pra ninguém, né? Pode ser uma falta de ataque ou pode ser uma penalidade, então já foi chamar a atenção. Vem bola no primeiro, fechada, tentou desviar de lambreta, essa não foi tão boa, e a bola sai pela linha de fundo e o Juliano vai com os comentários. O Diogo Salerno deixou aqui o superchat, avante Leão da Noroeste, hoje só interessa a vitória, abraços de Maringá. Um abraço, Diogo, lá de Maringá, prestigiando o nosso trabalho aqui pelo canal Futebol Paulista. Fran Machado, também na torcida pelo Rio Preto. Um beijo para o meu noivo Renan Guiar, goleiro do Rio Preto. Tá dado um abraço também aqui, Fran. E o Kaique, solta o leão, bora, Beck. Vai deixando o seu recadinho, vai deixando o seu comentário. Assim que a gente puder, a gente já lê o seu comentário e deixa o nosso abraço. Mandar um alô pro Dê, alô Dê, tá assistindo também pro Éder Windjão. Grande abraço, meu querido, obrigado pelo carinho aí de estar acompanhando o canal Futebol Paulista. É um prazer, uma honra ter vocês presente nos comentários. Olha, saiu bem Varolo com habilidade, mas acabou perdendo o Bandeirante. Lucas Ian ficou fechado. Matheus vai levando bola com o Eduardo, que sai tranquilo, que acaba virando um lançamento interceptado pelo Vinícius, que cabeceia aqui. Olha só, encerrado, hein? Grêmio Prudente 0, Desportivo Brasil 1. É... jogaço. Lembrando, né, que no meio da semana teve o jogo que foi remarcado entre Catanduva, né, e Grêmio Prudente. Na verdade, o mando foi, né, foi lá em Prudente e o Catanduva conseguiu novamente vencer a partida, né? Quando houve a primeira partida, o Catanduva jogou com um jogador não irregular, mas a substituição foi irregular, pois já tinha estourado o limite. O jogo foi remarcado e o Catanduva conseguiu conferir aí a classificação. Foi a primeira equipe classificada e conseguiu vencer novamente pelo placar de 2-0. Vai saindo a equipe de Rio Preto. Bandeirante vai bloqueando ali com o Lucas Ian e é lateral para a equipe de Rio Preto. Na marca dos 6 minutos e 37. O Rafa, o Varolo tá jogando com a camisa 10 e o Lucas Ian com a 7, né? Na verdade, sim, o Varolo jogava com a 7, né? O Lucas Ian, não lembro qual camisa que ele jogava. O Lucas Ian, ele é lateral, ele joga com a 2, com a 2, né? Quando tem a oportunidade. Hoje assumiu a 7. Tem gente que fala que a 10 pesa. Pesa, Rafa? Olha, Juliano,
Eu sempre gostei mais da 9, então eu nunca fui jogar com a 10. Mas no meu caso, eu acho que qualquer camisa pesa, porque eu tô muito pesado. Ah, mas o fato é que no futebol tradicional, tem alguns jogadores que sentem essa responsabilidade de ser o 10, o armador, né? Hoje eu acho que não tanto, né, Ju? Ah, mas eu acho que é uma emoção maior jogar com a 10, né? Acho. Porque a 10 é sinônimo do cara craque, brigador, né? Falta foi ali, marcado a falta no Calisto. Ele tentou continuar a jogada, mas ele foi tocado com falta antes, né? Então, mesmo ele tentando o passe, o árbitro entendeu que não houve a vantagem e foi anotado ali. Paralisado a falta na linha intermediária. Tá um pouco longe, mas nada é impossível no futebol. Mas ainda tem, né? Aquele gosto, né? Não, eu sou a 10. Ou quando a torcida também, o cara é o 10 do time, não pode fazer isso, meu. Você sabe que tem, né? Ainda pega tem, muito. Ainda tem bastante. Eu tenho um 10 lá na minha equipe que não larga aquela 10 por nada. Ele não merece mais a 10, ele merece a menos 1, mas ainda tá com a 10. Danilo Vedolin. Meu um abraço Deus. Pro Vedola. O Vedolin, no máximo, ele merece... Mas eu não vou falar. Deixa. Autorizado. Varolo alçou a bola na área. Saiu ali o Renan, mas acabou se complicando, a bola escapou, né? Ele não quis correr o risco. Ele foi tentar encaixar, ela passou no meio das mãos dele, né? Algo peculiar que o Renan, ele tem uma proteção, né? Eu ia falar isso agora. Tem uma proteção ali na cabeça, usa um capacete de proteção. Não sei o nome mais apropriado, né? Mas é... Alguns goleiros utilizam. Não sei se o dele é caso de usar sempre ou se ele está somente machucado, precisando momentaneamente. Não tem essa informação. Foi mais uma vez lá o Gustavo conversar com as equipes. Está tendo empurra, empurra demais. Vem, bola fechada, chance, saiu. Renan deu um tapa nela. Vem agora a equipe rio-pretense tentando sair jogando no contra-ataque. Levou a melhor, vai puxar na velocidade pela esquerda. Trabalha de pé em pé. Vem conduzindo, tem a chance aqui. O Marcelo virou a bola pelo meio, tabelou. A chance é clara, vai entrar na bola, mas passa por todo mundo. Desperdiçou a chance, o Rio Preto vem na segunda no rebote. Olha mais uma vez, a bola bloqueia o jogador Bandeirantino. Fica a reclamação de toque penal. O fato é que o lance foi rápido, não conseguimos notar, mas já estava em posição de impedimento aqui no lance seguinte. Eu também, no lance, eu achei que estava impedido, né? O jogador do Rio Preto, mas ele deixou a bola pro Marcelo na sequência. Então, acredito que não seria marcado mesmo. E no rebote, a reclamação... Ah, não, mas aí a bola pegou... Pra mim, não teve toque de mão, não. Não, pra mim também, não. Mas o Rio Preto chega e assusta a torcida Bandeirantina, Juliano. Contra-ataque rápido da equipe do Rio Preto, né? A equipe do Bandeirante buscando o seu ponto forte, que é as bolas aéreas, né, Rafa? Mas pegou o Rio Preto, pegou o Bandeirante desprevenido e conseguiu no contra-ataque levar muito perigo à defesa da equipe do Bandeirante. E vem o Rio Preto mais uma vez na velocidade, tem a oportunidade, vai finalizar, bateu, é gol! Gol! Tá lá no fundo da rede! Puxando mais uma vez o contra-ataque veloz. Dessa vez foi mortal. Pegou o Bandeirante mais uma vez. Desprevenido. E na oportunidade, entrando na grande área, finalizou sem chances para o goleiro Douglas. Abre o placar agora a equipe rio-pretense. E Juliano, eu acredito que foi o Rômulo. Gol do Rômulo! Bandeirante tomou dois sustos seguidos e no segundo não conseguiu parar o ataque mortal do Rio Preto. Mais uma vez uma bobeira ali da zaga, né, Rafa? Deixou o atacante correr nas costas, livre, só ele, o Douglas. E quem sabe fazer gol, né, Rafa? Bate no cantinho, bateu rasteiro, sem chances pro goleirão da equipe do Bandeirante. Abriu o placar num grande contra-ataque da equipe do Rio Preto, que tá jogando bem no contra-ataque, né, Rafa? Tá, aproveitou da bobeira, né? A zaga Bandeirantina jogando um pouco distante, jogando um pouco longe. E conseguiu na sequência mais uma boa oportunidade. E agora foi paralisado, falta. Mas o fato é que teve já o primeiro susto, né? Que poderia dar uma despertada. Não aconteceu. A zaga do Bandeirante estava muito avançada aqui no meio de campo, no lance, na disputa. E no contra-ataque não conseguiu buscar. O Rômulo também, jogador de muita velocidade.
Botou na frente ali e ficou difícil. Bola no alto. 12 minutos e já 1-0 pro Rio Preto, hein? A torcida rio-pretense vai à loucura com o time tentando escapar da zona de rebaixamento até o momento, conseguindo, pontuando 3 pontos. E o Bandeirante agora tem que se organizar. A torcida aí tá apoiando ainda, né? Tá tentando levantar o ânimo pra não deixar a peteca cair. Porque sofrer um gol assim dentro de casa já no começo acaba abalando as estruturas, né, Jô? Acaba. Mas mesmo com as derrotas, a torcida do Bandeirante vem apoiando. Vai lá, Rafa. Vai tentando o Gustavo Indy em cima da marcação. Chegou o Guilherme. E vai levando, dominando ainda a equipe de Rio Preto. Deu bobeira, entregou de graça para o Gustavo, que tentava buscar o Barolo. Afastou a zaga, que permanece bola viva ainda. E a gente vai ficar perigoso. Mas o Igor foi muito bem ali na recuperação, mas acabou entregando. Vai ter que correr atrás de novo do Rômulo. Vem jogada. Perigo do Rio Preto, tem chance de ampliar o jogo, mas chegou o Igor e conseguiu recuperar e o estrago que ele mesmo causou. A equipe do Rio Preto jogando muita bola na inteligência e no contra-ataque. Vem levando bola mais uma vez na linha de fundo, a chance do Rio Preto, tira Carlinhos, vai sobrar um rebote pro Varolo. Colocou ali na frente, conseguiu, foi bloqueado pelo Guilherme, levou de novo. Levantou a cabeça, trabalha com o Calisto. E atrasa muito a jogada ali o Varolo. Virou agora pro Lucas Ian. Levantou a cabeça, cruzamento pro Felipe Herbert. Vai tentando, brigou, ganhou no pé de ferro. Vai tentando mais uma vez pro Lucas. Lucas Ian trabalha a bola com Carlinhos aqui agora pelo meio. Dá uma acalmada no lance com o Igor. Botou na linha de fundo. Será que vai dar tempo pro Lucas? Lucas deu de carrinho, mas ela saiu pela linha de fundo. É tiro de meta, Juliano. Primeiros 15 minutos de jogo, 1-0 para o Rio Preto. Que você está enxergando dessa partida? Porque as chances mais claras até agora foram do Rio Preto. É, o Bandeirante está saindo, está buscando mais as finalizações, mas está deixando muito desfalcada a sua defesa. E o Rio Preto percebeu isso e está jogando no contra-ataque, nas falhas da equipe do Bandeirante, Rafa. Autorizado, vem reposição de bola com o goleiro Renan. Toca de cabeça, mas acabou não conseguindo o passe. Retorna a bola para o Bandeirante. Vem Calisto. Vai levando bola. Trabalha pela esquerda. Gustavo Índio com Calisto de novo. Vendo aqui, né, pelo desenho tático e também pelo posicionamento, a gente vê os jogadores adversários um lado do outro. A estrutura de altura dos jogadores do Rio Preto é um pouco menor do que a do Bandeirante, tirando a zaga, né? Mas o restante tem muita característica de velocidade. Então é, eu não sei se foi essa a intenção aí, mais uma vez o lance, né? A condição foi legal do gol do Rômulo, um belo passe do Eduardo e sem chance ali pro goleiro Douglas do Bandeirante. Mas Juliano, pelo meio de campo assim, né, várias posições, eu vejo que os jogadores do Rio Preto, eles têm estatura menor. Isso muitas vezes significa mais velocidade, né? Muito mais velocidade, né? Menor a estatura, você percebe que o jogador tem muito mais velocidade. E lá pela direita tem o Romulo e o Eduardo, que são muito velozes ali, Rafa. E o Jacaré tá apostando aí nessa velocidade deles. Colocou mais uma vez na linha de fundo para correr. O Matheus tentou dominar ali, ficou um pouquinho impressionado. Tirou, tentou tirar no chutão, mas o Hugo bloqueou. A posse permanece pro Bandeirante. Tem bola com o lateral, Carlinhos. E o Preto tá fazendo uma linha alta de marcação, né? Pra não deixar o Bandeirante jogar. Sabe que a equipe que joga diante da torcida, ela sempre vai ter que correr mais, né? Porque a torcida vai estar em cima, vai estar cobrando. Então sabe que a vontade não vai poder acabar. Até os 90 minutos o time vai ter que mostrar muito futebol pra torcida, né, Jô? Vai ter que brigar, vai ter que correr. Como tá fazendo agora o Lucas Ian. Varolo recebeu, trabalhou. Tem a chance, Calisto botou a bola pro Carlinhos. O passe não foi bom. A posse retorna aqui pro Felipe Gomes. Lucas Ian, Calisto pro Varolo. Tá bem compactado, né? A equipe do Rio Preto é bem fechadinha, né? Os setores estão, não estão deixando o Bandeirante trabalhar como quer. Trabalha a bola com o Romão. Vem cruzamento na área. Subiu de cabeça, permanece viva. Tentou ali, voltou
A bola do Hugo para defesa. Lucas Ian roubou. Lance legal. Tentou o cruzamento. Foi bloqueado. Carlinhos, cruzamento também na área. Afasta de cabeça. Calisto. De canhota tem a chance. Acabou explodindo no defensor. E vem contra-ataque do Rio Preto, porém. A bola voltou para a equipe bandeirantina. Carlinhos. Trabalha com Calisto, camisa 8. Devolveu no Lucas Ian. Lucas Ian é um jogador mais acionado até o momento pelo Bandeirante. Varolo tem oportunidade agora, quem sabe? Carlinhos, triângulo bem a equipe do Bandeirante. Vem levantamento na área, vai subindo o toque. Foi Rio Pretense e ela sai para escanteio. Juliano, tá difícil entrar ali no meio do bolo, hein? Tá difícil, mas a equipe do Bandeirante toda no seu campo de ataque, com exceção do goleiro, Rafa. Que também já tá ali abandonando a área dele, tá um pouquinho pra frente. Isso facilita um pouco o contra-ataque da equipe do Rio Preto, né, Rafa? Mas tá se lançando à frente e tá buscando gol a equipe do Leão. E vem chance pra equipe do Bandeirante mais uma vez. Bola com Lucas Ian lá pelo setor esquerdo de ataque do Bandeirante. Bandeirante começou bem com a bola aérea, né? Teve chances, mas não conseguiu concretizar, mas é uma das jogadas perigosas. Bem, bola fechada, subiu de cabeça, resvalou, mas ela passou por cima e sai pela linha de fundo. É tiro de meta para a equipe do Rio Preto, que já não esboça assim, né, aquela pressa de sair, porque conseguiu 1-0 cedo. É, a jogada foi com mérito. E o Rio Preto sabe da dificuldade também de jogar aqui em Birigui, sabe da dificuldade que eles mesmos encontram aí na competição. 1-0 que vem aí por enquanto dando uma respirada à equipe do Rio Preto, Ju. Exatamente, o Bandeirante explorando muito a jogada aérea, né, Rafa? Mas precisa ter mais opções para tentar quebrar a linha defensiva ali do Rio Preto, que tá fechadinha. Fez o primeiro gol, Rafa, agora eles vão dificultar o máximo que eles conseguirem ali o ataque da equipe do Bandeirante. Falta foi marcada ali em cima do Calisto, na linha do meio de campo, e a bola já retorna com posse pro Bandeirante. O Gustavo Indy dominou e vem jogando para trás. Trabalha com Felipe Gomes. Vai levando pela lateral com Carlinhos. Carlinhos para Lucas Ian. Dominou. Foi interceptado. Recupera a posse. Felipe Gomes mais uma vez vira a bola lá para o Matheus Barbosa. Quem recebe agora pela esquerda é o Romão. Fez o lançamento longo para o Índio. Ele consegue dominar. Fez a parede. Busca aproximação. Faz o cruzamento. Vem bola para o Varolo. Tira de cabeça o Iago, bola perigosa. Se o Iago não intercepta agora, tinha chance o Varolo de tentar a conclusão, Juliano. Exatamente, o Varolo estava ali prontinho. Se ele não antecipa a bola e joga para escanteio, o Varolo ia cabecear ali com grande perigo de chance de empatar o placar para a equipe bandeirantina, Rafa. Autorizado, vem Varolo de canhota, bola fechada, desvia de cabeça, o jogador bandeirantino explode na defesa. Retorna a posse Calisto lá pelo setor esquerdo. Vai tentando levar para cima da marcação. Cruzamento que desvia no defensor e sai para escanteio mais uma vez. A chance de levantar essa bola na área pela equipe bandeirantina. Vem Lucas Ian lá pela esquerda. Já chegamos na marca dos 20 minutos e 25 de primeiro tempo. Bandeirante 0, Rio Preto 1. Vem bola perigosa, vai passando de cabeça, tentava. O toque para mim pareceu Rio Pretense, mas foi anotado que foi tiro de meta. E essa bola aí tá colocando perigo na zaga do Rio Preto. Mas ali em cima, né, não sei se teve o toque do Calisto. Lance bem difícil da gente definir. É tiro de meta que já cobra a equipe do Rio Preto, tá sendo pressionada. Olha a bola longa, rapaz, que tijolo, Juliano. Essa foi para correr, pega esse passinho, né, Rafa, na gíria popular, pega esse passinho aí, pega como? Que jeito. Essa foi difícil mesmo, não tinha o que fazer, foi forte e longa. Carlinhos para Lucas, devolve aqui para o Igor. Felipe Gomes dominou, foi bem, devolveu para o Igor, a equipe do Rio Preto vai pressionando por setores, marcação de setores muito bem feita. Domina. Recebe Felipe Gomes mais uma vez, trabalha a bola longa aqui com o Lucas Ian, tentou a jogada no pivô, conseguiu o passe para o Felipe Hebert, foi tocado, deu passe para o Calisto e foi interceptado. Vai retornando a zaga do Rio Preto, trabalha com Marcelo, Marcelo pelo meio, fez a jogada longa, vai dividir ali o Felipe Gomes, botou para lateral.
A equipe do Bandeirante, Rafa, tá triangulando bem a bola ali no meio campo, né? E consegue até acionar o seu jogador, o pivô ali, né? Mas tá faltando aquele último passe pra tentar a finalização. É, falta também uma aproximação, quem sabe, né? O camisa 9 do Bandeirante, ele é muito forte. Dificilmente ele perde essa bola dominando de costa, né? Mas se não chega ninguém com ele, ele vai gastar força e vai ficar difícil, né? Também ele tem a opção de girar e tentar bater, mas não tá conseguindo porque a marcação tá muito forte em cima dele. Exatamente. Vem, Romão. Vai subindo o termômetro, a torcida do Bandeirante. Gustavo Índio vai levando pela linha canhota. Deu corte pra trás, devolveu aqui no Calisto. Calisto faz a inversão de jogada aqui pro Felipe Gomes. Já domina. E tentando o passe. Você pode notar, né, que quando a equipe do Bandeirante vai tentar esse passe em profundidade, a equipe do Rio Preto, em três jogadores, fecha esse meio, né? Então, são jogadas que dificilmente irão passar, porque a marcação ali por setor do Rio Preto tá muito bem feita, né? Se você chega hoje no campeonato e fala, ó, esse time do Rio Preto tá na zona de rebaixamento, eu falo, mas rapaz, mas que jeito, os caras marcam bem. Claro que nem sempre, às vezes, a equipe consegue repetir boas atuações, né? Eu falo por esse jogo. Se você ver o jogo de hoje, é uma equipe com uma postura que não merecia, talvez, estar na zona de rebaixamento, né, Juliano? Exatamente. É difícil manter a constância, assim, num campeonato longo, né, Rafa? Vem bola com o Calisto, é a chance, vai finalizar de canhota. Ela queima nas costas do defensor do Rio Preto. Deu bobeira. Foi ali o Romão em cima da marcação, recuperou pro Bandeirante, Gustavo Índio. Dá o passe pro Igor. Igor deu o drible bonito, mas na sequência perdeu. E vem 3 contra 3. Vem contra-ataque do Rio Preto. Tem a chance de estar subindo aqui, mas o passe foi muito mal feito. Ficou caído lá o Igor. Você achou falta, Juliano? Eu acho que não. Acho que ele perdeu a passada. Mas fica caído lá, né? É, ficou caído, ficou sentindo lá. É, teve um contato, teve, né? Não sei se foi suficiente, faltoso. Mas o fato também é que ele correu o risco, né? Eu acho que ele usou um pouco de força excessiva da parte dele, né? Um pouquinho mais de força excessiva ali e acabou se machucando por ele próprio. Acho que foi bem a arbitragem de não ter marcado a falta. Ô, Juliano, eu tô vendo um jogador aqui do Rio Preto, o camisa 7, o Marcelo. Ele já entrou, né, com um curativo na cabeça, né? É isso? Ele tá com curativo. Eu acho que ele, inclusive, ele tava com uma faixa enrolada. Ele deve ter tirado, Rafa. Deve ser alguma lesão, a gente percebe ali, é um curativo. Pode ser no treinamento, de repente, né? Exatamente. Porque aqui no jogo não houve nada. Não, ele já entrou lesionado, Rafa. Inclusive, se eu não me engano, tenho quase certeza que ele entrou com uma bandana, uma faixa amarrada na cabeça e, posteriormente, fez a retirada, deixando só ali a bandagem pra proteger mesmo ali o machucado, acredito eu. Jogo paralisado pra atendimento do jogador Igor, do Bandeirante. Chegamos aí a 25 minutos já de primeiro tempo. O lance é que ele tentou ali, acabou ficando com o pé um pouco preso, né? Mas o Rio Preto vem vencendo fora de casa, vem estragando aí a chance de classificação do Bandeirante. Não quer saber de nada disso, está correndo atrás do seu próprio prejuízo até aqui no momento. Deixa um abraço aqui pro pessoal do YouTube no canal Futebol Paulista, acompanhando aqui sempre as transmissões do Paulistão A3 Sicredi 2024. Um abraço pro Movimento Rosa Branca, que sempre está conosco aí, nos acompanhando em todos os jogos, né? Todos os jogos tá aqui compartilhando, interagindo com a gente. Fernando Mazoca, vamos Bandeirante. Silva também torcendo pelo Bandeirante, né? Criticando um pouco o time, né? É normal dos torcedores. Os torcedores também ficam insatisfeitos um pouco com a atuação, né? Quando é abaixo do esperado, os torcedores também se manifestam. Thiago Rodrigues da Silva. E também o professor imaginário Yayumi, que também tá aqui na audiência no canal Futebol Paulista, Rafa. Muito bem, 25 minutos aí, já retornou a partida, já reiniciou depois do atendimento pro jogador do Bandeirante. Parece que tem condições, né? Levantou ali, não vi ninguém aquecendo, então acredito que ele vai voltar normal pra partida. Vem bola com o Gustavo Índio. Devolve pela defesa pro Matheus Barbosa. Também tem que tomar cuidado o Bandeirante. Bom, já vou cancelar o comentário porque já voltou o Igor, né? Ia falar que tinha que tomar cuidado porque tá com a menos, mas não. E calma, torcedor do Bandeirante, ninguém foi expulso. A equipe do Bandeirante é a equipe que mais tem expulsões na competição, né? Tava vendo pela classificação também. Se eu não me engano, 10 vermelhos e bastante amarelo. Lucas Ian levou na velocidade, trabalhou bem, bola com o Varolo. É a chance do Bandeirante, quem sabe
Foi levando pro meio, bola pro Carlinhos na linha de fundo, dominou, tentou cruzamento, pegou em cima dele, demorou demais o Carlinhos pra fazer o passe. Devolveu pro Varolo. Olha só, opa, deu o drible bonito e foi tocado no momento que tentava correr. E falta próxima ali de fundo, perto da grande área. Chance e oportunidade para a equipe bandeirantina. E ele mesmo que sofreu a falta vai pegar ali para cobrar de canhota o Varolo. Mais uma chance de bola aérea ali, né, Rafa? É a bola forte da equipe do Bandeirante. Busca aí o gol de empate nessa cobrança de falta aí, que ele mesmo sofreu a falta, o Varolo. Jogador rápido e habilidoso. O árbitro vai dar aquela conversada ali com a barreira, né? Todo mundo sabe que na hora que o árbitro vira as costas, a barreira dá aquela adiantadinha, né? Tenta tirar essa vantagem. Autorizado, vem Varolo de perna canhota, bateu no gol! Salva a defesa Rio Pretense! Sai pra escanteio, bola veio caliente. Essa bola é perigosa, né? Qualquer desvio podia matar ali o goleiro, mas o toque foi do defensor Rio Pretense, me parece que era o Guilherme, e saiu pra escanteio, salvou aí. Essa não dá pra confiar e falar assim, ah, goleiro, se vira não, porque se ele tromba ali alguém fica no meio do caminho também, esquece. Ali se uma cabeça ali, um cabelo, um fio de cabelo desvia, era sem chance. Vem bola na área, chance, subiu mais uma vez, afasta. Foi marcado falta em cima do Renan, não estava valendo mais nada. Veja o replay novamente da cobrança, né? Teve ali o contato do Felipe Gomes, ele subiu junto com o goleiro e a carga foi faltosa. Dessa forma, já paralisado. 28 minutos e 40 de primeiro tempo, Bandeirante 0, Rio Preto 1. Olha que jogadaça bonita! Vem levando o Hugo, deu toque de chaleira, levou na linha de fundo, vai encarar na marcação do Felipe. Puxou, levou mais um, ficou caído, mandou seguir o jogo. Teve a chance e o Rio Preto acabou não conseguindo concluir. Toque de cabeça, domina Felipe Ebert. Tem a chance para o Lucas Ian. E foi paralisado o lance, vai ter cartão amarelo para o jogador Rio Pretense, Juliano. Cartão amarelo, ele tinha dado ali da vantagem, posteriormente... E aplicar o cartão, né? Ele tentou dar a lei da vantagem, né, Rafa? Mas viu que não ia ter continuidade no lance. E paralisou e aplicou o cartão amarelo, muito bem aplicado, para o Marcelo. Não, Marcelo, o cartão foi pro Guilherme, o 3. Ele foi no rumo do Marcelo ali, mas ele passou do Marcelo e mostrou pro zagueiro. Foi pro zagueiro? Isso. Eu vi ele ali no rumo do Marcelo. Foi o camisa 3, Guilherme. Reinício de jogo. O Igor tá jogando essa bola curtinha, tá correndo risco demais e o Rio Preto recuperou na velocidade, difícil pegar agora. Ian vem levando, mas preferiu o passe de pé em pé. Tem a chance Vinícius Leite, ele vem de canhota, bola queima, mas passa por cima. É o fato que o Igor, jogador do Bandeirante, tá sendo muito pressionado, né? Ele tenta sair jogando mais com essa bola no pé e quando sai tá sendo pressionado. E acabou ali perdendo mais uma vez, Ju. É, os atacantes da equipe do Rio Preto são muito mais velozes e estão fazendo essa roubada de bola e levando o contra-ataque perigo demais ao gol do Douglas. Pra você que está chegando, pra você que já está aí, aproveite. Clique em se inscrever no canal, faça a diferença pra gente, faça a diferença aí pras transmissões da Federação Paulista, pelo Futebol Paulista. Deixa o seu like, se inscreva, acompanhe as outras partidas também, né? Nós somos todos uma equipe só. No canal Futebol Paulista, transmitindo a emoção do Paulistão A3 Sicredi pra vocês, galera. Então, dá essa força, fortaleça junto com a gente. Clique em se inscrever e deixe seu like. Vem, Calisto, vai levando. De perna canhota, deu passe pro Carlinhos em profundidade. Bola pro Gustavo Índio, tem a chance, dominou. Bateu cruzado, afastou ali o Iago. Essa jogada era perigosa, hein? Essa jogada é aquela que o centroavante espera como um sonho, mas a zaga conseguiu bloquear. A chance de finalização do Bandeirante. É escanteio pro Leão. Eu acredito, eu não fiz as contas, Juliano, mas deve ter saído já mais ou menos uns 6 escanteios pro Bandeirante, né? Mais ou menos isso. Se não tiver, tá perto, Rafa. Eu não contei, mas eu acho que é mais também ou menos não isso. Contei não, mas foi bastante. Autorizado, vem bola fechada, afasta a zaga do Rio Preto. Vai tentar sair jogando ali, olha o perigo, aí que mora o perigo. Que isso, saiu muito bem, trabalhou com o Rian. Vem jogada de contra-ataque agora, tem 5 contra 3. É a chance do Rio Preto de tentar atropelar o Bandeirante. Vem levando pela direita.
Vai bater na área, mas foi muito mal e bloqueou o defensor do Bandeirante. Rapaz do céu, nunca vi tanta gente de um ataque, tão pouca gente de uma defesa tentando se segurar. A torcida fica louca. A torcida do Rio Preto nesse momento deve ter ficado maluca, né? Como que pode desperdiçar? Vem bola fechada, afasta de cabeça o Igor. E o Bandeirante mais uma vez sofre com esses contra-ataques. O destaque é a velocidade do contra-ataque, né, Rafa? Olha, 5 jogadores ali velozes. Troca de passe perfeita. O último passe ali conseguiu interceptar a defesa do Bandeirante, tirando o perigo ali a tempo, né, Rafa? É, muito trabalho pro Thiago Oliveira, técnico bandeirantino, resolver esse problema, né? A equipe vai tentando o ataque, mas quando tomou contra-ataque ali, fica muito diferente, né, o sistema tático. Pois o Rio Preto ataca com bastante eficiência e pressiona bastante ali, né? Até em maior número. Vem bola fechada agora, afasta de cabeça. O Gustavo Índio vai tentando sair no contra-ataque, o Bandeirante, mas não consegue. Vem bola longa, tentou ali o Marcos. E o Douglas já vai sair rápido com ela, não pegou muito legal, né? No passe, mas o Varolo vai tentar o domínio. Bola no alto ainda. Teve um sanduíche, o jogador do Bandeirante ali, o Varolo, levou a pior, ficou sentido, mas já levantou. Reposição de bola com o Iago. Tentava o lançamento com o Eduardo, não conseguiu, afastou o Carlinhos. E o árbitro Gustavo tá sempre em cima do lance, né? Olha, vou Tupuranguense esse 1. Catanduva 0 aí no segundo tempo, jogo que começou às 18 horas. Olha o perigo aí, rapaz. Matheus Barbosa saiu jogando. Bola com o Romão, colocou em profundidade pro Gustavo Índio. Vai ficar difícil, o Marcos tá lá na captura. Não sei se... Não conseguiu. É lateral pro Bandeirante, afastou, não quis saber de brincadeira. Tem a chance aí do contra-ataque agora o Bandeirante. Jogou a bola com Calisto. Romão recebe. Índio, opa, teve um contato, o árbitro falou, segue, vai. Olha a bola difícil, passa por todo mundo. Um cruzamento venenoso. Foi ali tentar desviar o defensor do Rio Preto, quase que ele mata o Renan do coração ali. É escanteio a chance, a mais clara que o Bandeirante conseguiu até o momento. Agora inverteu, né, vem Lucas Ian na batida, no meio da área. Tem a chance, cabeceou, é gol! Gol! Tá lá, no fundo da rede, Calisto é o nome da emoção bandeirantina. Um cruzamento que veio no segundo pau de Lucas Ian, e o Calisto testou firme, matando a reação do goleiro Renan. Confira no replay. A bola viajou, passou por toda a área. O Calisto testou firme e matou o goleirão Renan, empatando, trazendo emoção no Pedrão. Bandeirante 1, Rio Preto também 1. Juliano no detalhe. E não poderia ser de outra maneira o gol da equipe do Bandeirante, né, Rafa? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis escanteios. E no sétimo, se consagrou o Calisto ali, testou firme para o fundo da rede, sem chance para o goleirão Renan, né? Empatando a partida e ponhando fogo agora na partida, né, Rafa? Botando fogo, garotinho! É, o jogo agora vai pegar fogo, né? O Rio Preto vinha jogando bem, jogando com os contra-ataques bem perigosos, né? O Bandeirante estava explorando muito essa bola aérea, não estava conseguindo o resultado, mas é aquela história, né? Tem até... Foi marcada a falta agora lá no setor direito e não sei não, hein? Se vem com a mão no bolso de baixo ali pra dar um amarelo, se vai ficar na resenha. Deixa eu ver lá como que vai ficar. Parece que foi só nas ideias. Mais uma frase que meu irmão fala, né? Às vezes fala, ah, mas o zagueiro falhou, ah, o goleiro falhou. Tá. Fala, pô, mas também 8 cruzamentos, 8 escanteios, uma hora pode acontecer, né? É difícil também, o Rio Preto foi muito bem até agora porque bloqueou todas. Essa acabou passando. E foi feliz demais o Calisto também, porque a testada foi mortal. Foi bonito, é aquele ditado, né, Rafa? Água mole em pedra dura, tanto bate até que fura, né, Rafa? Autorizado, foi bloqueado pela barreira, tenta tirar o Varolo. Olha, se perder daí, tá perigoso. Ó, bola pegou ali uma trivela, mas finalizou pra fora o Iago. O fato é que se o Bandeirante pega essa bola também no contra-ataque, era só
goleiro contra atacante, hein? Empata, então. Para quem chegou agora, os gols foram marcados pelo lado do Rio Preto, do Rômulo, 16. E agora o empate do Calixto, camisa 8, 1-1. E já chegamos na marca dos 37 minutos. E o jogo agora fica aberto novamente para as duas equipes, né? E o Diogo Salerno também deixou aqui outro superchat aqui. Oh, beleza! A cidade de Birigui precisa ter um pouco mais de carinho com seu time. Temos grandes indústrias e pouco investimento. Temos o mais difícil, que é uma torcida apaixonada pelo seu time. Uma boa reflexão, né? Fica aí o convite para os donos de indústria aí para patrocinar e ajudar realmente a equipe do Bandeirante aqui na cidade de Birigui, que tem uma torcida extremamente apaixonada pelo seu clube. E vem e apoia, mesmo sabendo que o time não tá numa fase boa, não tá. Mas a torcida vem, faz a sua festa. Vai lá, Rafa. Vem a chance, Felipe Hebert ajeitou pro Barolo. Tentou o toque, foi bloqueado. Calixto, autor do gol, salvador da pátria até o momento pro Bandeirante. Trabalha, vem bola pro Lucas Ian. Vem lançamento, escanteio. Agora vira uma preocupação pro Rio Preto, né? Mas, Juliano, não tava dando certo, né? A bola fechada de esquerda, trocou pela direita, na primeira que trocou, deu certo, hein, rapaz? Deu certo. Você acha que foi recomendação do técnico ou foi entre eles ali? Eu acho que foi uma conversa entre eles lá dentro mesmo. O Lucasinho falou, deixa comigo agora. E foi feliz. Vem Lucasinho, mais uma vez. Cruzamento no primeiro, sobe, a zaga tá viva ainda. Teve ali uma disputa, Varolo de canhota, passou no canto pela linha de fundo. Mas o Juliano, voltando ao fato, o futebol é um esporte muito caro para se manter, né? É muita dificuldade, muitos clubes dependem das receitas. O Bandeirante, publicamente, através do seu presidente, se manifestou, né? Em algumas semanas atrás, falando, né, que só estava sendo possível continuar na competição graças à torcida. Então, assim, é uma situação muito delicada. Mas os clubes não podem depender só da torcida, precisam de apoio, de incentivadores, né? Então, parabéns pelo comentário que ele fez. A gente sabe que é difícil a situação, talvez, no país, né? Mas pro Bandeirante aí que vem sofrendo dificuldade, assim como várias equipes. Vem o contra-ataque, bloqueado, o Romão foi bem demais agora. Botou a bola pra correr no Gustavo Índio. Dominou, foi levando pelo fundo. Ajeitou o Varolo, deu o toquinho na esquerda pro Romão. Olha, o Bandeirante vem com eficiência trabalhando. Cruzamento, vai passando e bloqueia o Guilherme. Tá vivo ainda. Varolo pegou, sem pulo. E ela passou pelo canto, mas tentou. Quem não chuta não faz, quem não arrisca também não bedisca. Só finalizando o assunto, sem patrocínio e sem incentivo, o futebol é um esporte, assim como muitos, né, que depende de patrocinadores. Os esportes sem patrocínio são muito difíceis, né? A não ser clubes que se tornam SAF, que têm outras fontes, mas mesmo assim precisam de muito apoio financeiro. Exatamente. Porque aqui dentro do estádio a torcida faz sua parte. Barolo dominou, parece que o toque foi do Guilherme e foi isso mesmo. Lateral para a equipe do Bandeirante. Fala, Jô. O mais difícil a equipe do Bandeirante tem, né, Rafa? Que é uma torcida que vem, que acompanha, que incentiva, né? Trazendo até mais público que muito time da Série A, né, Rafa? Sim. Vem bola com o mão. Opa, deu o corte bonito, tentou o cruzamento e foi cortado. A torcida do Bandeirante deu uma diminuída? Deu, mas é a que mais compareceu no estádio. Então, a torcida não abandona, né? Em menor número, mais presente. Vai tentando ali o Lucas Ian. Bola bem colocada pro Calixto. Deu o corte seco, ajeitou, tira. Carlinhos sobrou, bateu! Salva o Renan! Foi um monstro agora o paredão Rio Pretense. Salvou o que seria o segundo gol do Bandeirante. E vem contra-ataque agora do Rio Preto. Mas foi paralisado com falta. O árbitro vai em cima do lance. Confira o replay mais uma vez, Juliano. Que bola, hein? Não, não foi o Renan, não. Mas estava em cima. Foi o Marcos. Em cima, mas o Renan também estava nela, viu, Rafa? Estava nela, mas pegou bem. Deu. Eu acho que se passa, o Renan pegava. Pegava, o Renan tava nela. Mas deu pra ver que a equipe bandeirantina cresceu no jogo e tá buscando outras opções, a não ser a bola aérea. Você viu ali o toque dentro da área e a finalização ali. Quase, quase, a equipe do Bandeirante vira a partida aqui no Pedro Marinho Verbel, Rafa. O Bandeirante, enquanto estava perdendo, estava um pouco desorganizado, né? Isso é fato. Precisava desse primeiro gol pra tentar ali colocar mais calma no jogo. Parece que depois do empate conseguiu, né, Ju?
cartão ali. Saiu o cartão? Ele tá anotando ali. Aí confira os gols da partida. Mas depois é... Vou tentar buscar pra quem foi o cartão que eu não consegui ver ali no meio do bololô. Eu também não vi. Ele tava na conversa lá, de repente saiu anotando. Saiu o cartão sim. Eu vou chamar nosso salva-vida José Walter pra tentar buscar depois no arquivo, ver se ele acha pra quem foi o cartão que eu acabei não vendo. Vem Romão, dominou de peito, colocou a bola pro Gustavo Índio. Vai Romão mais uma vez recebendo, a bola não sai. Tentou dominar ali o pivô do Bandeirante, caiu meio estranho. Um lance inusitado aqui, né? Tentou dominar, parecia que tava pulando, Juliano. Diferente ali o domínio dele, né? Acabou ainda cedendo o lateral para a equipe do Rio Preto. Trabalha pela defesa, tá sendo pressionado agora, mas saiu muito bem. Mas foi bloqueado. Lucas Ian domina, trabalha com Carlinhos. Lucas Ian vai levando. Segurou, ainda não saiu. Minha nossa senhora, virou uma briga de foice. E falta marcada em cima do jogador Iago. Rafa, o número 4 do Rio Preto também tá com uma munhequeira. Juliano, é, aqui buscamos aí o momento do... do cartão, vou esperar o jogador aí que está com o capitão do time, né? Parece que é o Vinícius Leite. É o Vinícius Leite. Obrigado, camisa Zé. Número 10. Salvou a gente aqui porque no momento eu não consegui Zé ver. Zé fera, Zé. O número 4, o Vinícius também está com a munhequeira ali. Acredito eu que esteja machucado também. A equipe do Rio Preto com... Rapaz, os treinamentos do Rio Preto tá intenso. Tá intenso, vieram com um furadinho na cabeça, outro no braço. Não veio com nenhum desfalque, mas em contrapartida... Mas é isso aí, é sinal que eles estão dando o máximo, né? Estão dando a vida, estão dando sangue mesmo. A equipe do Rio Preto que tenta fugir aí da zona de rebaixamento. O Carlinhos está caído aqui agora, lateral do Bandeirante. Sendo atendido, né? Vai ter que ser retirado. Aproveitar aqui para ler um comentário. Parabéns ao Movimento Rosa Branca. Parabéns ao Bandeirante Esporte Clube de Birigui pelos seus 101 anos. Faz 101 anos agora, dia 11 de março de 2024. Parabéns ao Esporte Clube. Bandeirante Esporte Clube, né, Rafa? Só um momento que eu tô vendo aqui se vai ter substituição ou não, acabei não vendo. Não, acho que não. Autorizado, vem bola com a equipe Rio Pretense. Vai trabalhando pela defesa. Chegamos à marca de 44 minutos e 45. Vem levando a equipe do Rio Preto. Vai tentando agora a equipe do Bandeirante se compacta mais, né? Trabalha, vai levando bola o Vinícius Leite. Acabou perdendo, deu bobeira. Tentou o passe, o Calisto. Recupera o Bandeirante, mas recuperou com falta. Tá no chão ali, tá caído, né, o Marcelo. 4 minutos de quatro acréscimo. 4 minutos de acréscimo teremos. Não, tava certo mesmo, tô em outro mundo aqui. Vem bola pelo sistema defensivo. Recupera a equipe do Rio Preto, tá viva lá com o Romão, que botou pra longe porque tava perigoso. Agora virou um perigo pra zaga do Rio Preto. E o Guilherme não quis saber de brincadeira. O Felipe Hebert estava na captura dele ali e botou pra lateral. Chegamos à marca de 46 minutos com 4 de acréscimo, então vamos até 49. Vem a equipe do Bandeirante tentando aí, no finalzinho do primeiro tempo, surpreender o Rio Preto. Vai levando bola, Romão. Trabalha com o Igor. Fez a inversão aqui. E fizeram, falando em inversão, né, o Carlinhos ele sobe um pouco mais para a linha de ataque. E o Lucas Ian, que é lateral também de ofício, fica aqui na lateral um pouco. Não sei se o Carlinhos sentiu, né, ali no momento. Não sei se está segurando para terminar o primeiro tempo. Porque os dois são laterais, né? O Carlinhos é lateral de origem e o Lucas Ian também. Só que o Lucas Ian foi bem de ponta, né? Jogou na ponta direita e fez uma boa apresentação até aqui.
Mas agora ele inverte pra deixar o Carlinhos ali. Não sei se recuperar, né? Ou se pra segurar um pouco mais lá. Falta marcada pra equipe Bandeirantina. O lance não ia ter vantagem. Mas o Carlinhos parece que não tá bem não, Juliano. Eu acho que no primeiro tempo, no intervalo aí, pode ter alteração. Eu acredito, ele deve estar sentindo também. Tá pisando ali, Rafa. Pode ver que ele tá pisando um mancano. É. Tá ali conversando com o técnico agora, Thiago Oliveira. E a sorte, né, do Bandeirante é que o Lucas é lateral. Então, nesse momento, vai conseguir segurar a onda até o Thiago Oliveira tentar resolver ali. Porque o Carlinhos, se estiver sentindo, tem que ficar voltando e marcar esse ataque veloz do Rio Preto aí, pode complicar o Bandeirante, né? Pode. Mas o Lucasinha tá bem de ponta, viu, Rafa? Fazendo movimentação ali, a transição com ataque. Vem bola, Varolo na área, perigosa, cabeceou, passa por todo mundo. Mas teve o desvio antes e sai pra escanteio. Achei que essa bola tinha sido direto, mas o fato é que não. É escanteio pro Bandeirante, faltando aí menos de 2 minutos. Tem a chance, quem sabe, de surpreender o Rio Preto nesse primeiro tempo. Mas tem jogador do Rio Preto caído dentro da área lá. Mas bem frisado, né? O Bandeirante, ele irá completar 101 anos. Próximo dia 11, agora acho que é segunda-feira, né? Vem bola fechada na área, sobe ali o Rian. Vai voltar a posse pro Bandeirante, quem sabe deu toque inteligente ali, o Varolo. O Carlinhos tentou o cruzamento, mas não conseguiu impedir. Tentava chegar nela o Eduardo e é mais um escanteio pro Bandeirante. Isso, dia 11. É que sabe quando você tá com a cabeça num lugar escutando outra coisa e não consegue raciocinar bem? Sim. Eu tava assim. Autorizado, quem sabe, o último lance do primeiro tempo. Vem bola fechada, passou por todo mundo, tenta desvio de cabeça. Vem ali no rebote. Ai, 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 quase que pega, dá no meio, hein? Vem puxando o Vinícius Leite, tem a chance. Foi tocado ali, parece que tava ombro a ombro, pelo que sinalizou o árbitro, né? Parece que caiu alguma coisa de alguém no chão aí, viu? Vem bola longa. Felipe Ebert vai dominando, vai tentando, segura. Ajeita, tem a chance, Gustavo Índio. Vai levando daí, bateu, desvia na zaga, Felipe Ebert. Domina, ajeita pro Carlinhos. Bateu de longe, foi bloqueado. Chegamos já a 49. Olha o corte, deu bonito o Hugo ali em cima do Carlinhos. Tem a chance também, o Rio Preto de tentar surpreender o Bandeirante. Vem a bola longa, botou pra correr. Quero ver quem pega esse garoto, tá ensaboado. Vai levando pra cima da marcação. O Hugo é encarado pelo Felipe Gomes ali. E foi marcado a falta. Falta em cima do Hugo. Teve um toque. Nossa senhora, se essa enxadada pega, meu amigo. Você tá doido. Dava pra pescar uma semana, o tanto de minhoca que ele ia, tirar ali. A disputa com o Lucas Ian ali. Que primeiro. Né, no detalhe mostrou ombro a ombro, né? Braço com braço. Que primeiro. O que não podia era pegar ali o braço do Lucas Ian nas costas. Aí seria falta e até amarelo. Que primeiro tempo fez o Lucas Ian, hein, Rafa? Que primeiro tempo, jogou demais e agora ajudando o sistema defensivo aqui, também fazendo a parte dele. Provavelmente vai voltar pra lateral, porque o Carlinhos ali tá mancando bastante. Se segurando pra finalizar o primeiro tempo, mas fez uma ótima exibição mesmo. O lateral. Lateral não, né? O ponta direita, né? Hoje mudou o nome, virou extremo, né? E vem bola na área perigosa, vai subindo de cabeça, tá viva! Salva o rolê ali! O Gustavo Índio colocou o apito já na boca e termina o primeiro tempo do Paulistão A3 Sicredi 2024. Bandeirante 1, Rio Preto também 1. Fica reclamando bastante ali o Vinícius Leite. Falou, professor, olha aqui meu pé como tá. Aí o árbitro Gustavo não deu muita ênfase. Juliano, resumo do que você viu aí neste primeiro tempo, você no detalhe, com as imagens também aqui registradas pela nossa equipe. Pra mim o placar é justo, Rafa. Houve uma pressão momentânea no início do primeiro tempo da equipe do Bandeirante, né? Com as bolas aéreas. A equipe do Rio Preto viu que poderia ter resultado e êxito nos contra-ataques. Por uma, duas vezes na segunda vez que já subiu no contra-ataque, já conseguiu abrir o placar. Logo após, a equipe do Bandeirante não se abalou, né, com o primeiro gol, foi pra cima e numa bola aérea, né, Rafa, acho que após o sexto ou sétimo escanteio conseguiu lá empatar e teve o domínio agora nessa segunda parte do segundo tempo. Pro finalzinho, a equipe do Bandeirante poderia até sair com a vantagem no placar, mas o primeiro tempo eu acho pra mim justo
o placar de 1-1. Também concordo. O Rio Preto teve muitas chances, né? Só que aproveitou uma. Mas o Rio Preto teve mais chances do que o Bandeirante e não foi feliz na hora das finalizações ali. Teve lances que até estavam 5 do Rio Preto contra 3 do Bandeirante. Faltou um pouquinho de capricho ali, né? E o Bandeirante estava tentando, até que conseguiu nesses cruzamentos aéreos. Então acho que o jogo está equilibrado, o jogo está bacana. E eu acho que o segundo tempo vai pegar fogo, hein? Tem bastante jogador já do Rio Preto. Se eu não me engano, tem 2 do Rio Preto com amarelo, né? O Guilherme, o Vinícius Leite. Vai ter que ficar ali atento, né? O técnico do Rio Preto, José Francisco. Do Bandeirante parece que ninguém foi amarelado aí até o momento, não, né? Parece que está zerado. Mas é a chance dos técnicos entrarem na resenha lá. O Bandeirante que precisa arrumar aqui, o Rio Preto precisa arrumar lá. Isso fica para eles, que quem mexe no time é eles. Nós mexemos com o público aqui, que prestigia as transmissões do canal Futebol Paulista. Você que está ligado aí, seja na sua casa, seja nos bares, restaurante, seja em qualquer lugar, obrigado pelo carinho e pelo apoio de vocês. É muito importante para o trabalho feito no canal Futebol Paulista, comando da Federação Paulista de Futebol. Todas as partidas são transmitidas de forma gratuita para vocês. Então, vamos aí para os oferecimentos e daqui a pouquinho a gente volta com os melhores momentos, volta com aquela resenha nossa e a expectativa para o segundo tempo, beleza? Daqui a pouquinho a gente volta. Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E para virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro, não é só dinheiro. É ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo no futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Ah, responde, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Ter os segundos. E bola rolando, começa o Paulistão A3 Sicredi. Os recadinhos do pessoal do YouTube. Vem, Lucas, e a bola fechada, desviou, salvo. Trabalha de pé em pé, vem conduzindo, tem a chance aqui, o Marcelo virou a bola pelo meio, tabelou, a chance é clara, vai entrando a bola, mas o Preto vem na segunda no rebote, olha mais uma vez, a bola bloqueia o jogador. Vai que levar muito perigo a defesa da equipe do Bandeirante. E vem o Rio Preto mais uma vez na velocidade, tem a oportunidade, vai finalizar, bateu, é gol! Edi! Puxando mais uma vez, mas é uma das jogadas perigosas. Vem, bola fechada, subiu de cabeça! Que aproximação, faz o cruzamento, vem bola pro Varolo! Tira de cabeça! Campeonato longo, né, Rafa? Vem bola com o Calisto, é a chance, vai finalizar de canhota lazado! Vem Varolo, de perna canhota, bateu no gol! Tem a chance, Vinícius Leite, ele vem de canhota, bola quem? Teve um contato, o árbitro falou, segue, vai! Olha a bola difícil, passa! Inverteu, né, vem Lucas Ian na batida, no meio da área... Tem a chance, cabeceou, é gol! Gol! E a zaga tá viva ainda. Teve ali uma disputa, Varolo de canhota! Passou. Tá vivo ainda. Varolo pegou, sem pulo. Calisto, deu o corte seco, ajeitou, tira. Carlinhos sobrou, bateu, salva! Ataque. Vem bola, Varolo na área, perigosa, cabeceou, passa! Começo de ano é tempo de sonhar. Sonhe, mas sonhe junto. E pra virar realidade, tem que ter com quem contar. De jeito maneira, não é só janeiro. É o ano inteiro, para que dá certo. Sicredi é seu parceiro,
não é só dinheiro, é ter com quem contar. Vem pro Sicredi. É mais que cartões. Crédito, investimentos. É ter com quem contar. Renato, não vai prestar atenção no jogo, não? Tô vendo meu futebol. Esse jogo vai terminar 1-0, certeza. Ih, começou. Como é que você sabe? Já fiz até minha fezinha. Você quer dizer um palpiteco? Rodei a roletuxa. Arriscou, ananana. Deu um pitacoso. Meteu uma grinzuda, hein? Falei. Onde tem desafio, tem Mr. Jack. Essa vai pro meu DVD. Sicredi, patrocinador oficial do Paulistão. Conheça a instituição financeira que mais cresce em São Paulo. Já fiz até minha fezinha. Onde tem desafio, tem Mr. Jack.
Muito bem, estamos voltando do intervalo. Campeão Canal Futebol Paulista. Já retornou a equipe do Bandeirante por completo. E aguardando só o retorno da equipe Rio Pretense. E agora sim, né, já estão aí aparecendo na sua imagem. Intervalo de jogo, Bandeirante 1, Rio Preto 1. Vamos ver, né, se vem alteração, se as equipes vão manter. Estou aguardando aqui o sinal, mas até o momento não vi a placa de substituição. Então, pelo lado do Bandeirante, parece que o Bandeirante volta o mesmo, é isso? Carlinhos continua. Enquanto isso, você vê mais uma vez os gols da partida, o gol do Bandeirante e o gol do Rio Preto. O gol do Rio Preto foi o Rômulo, 16, e do Bandeirante o gol foi do Calixto, 8. Sem alteração então, Juliano, você acha que tá bom do jeito que tá? Continua? Segue o jogo? Eu acho que o Thiago Oliveira falou, segue o jogo, né? Acho que o Carlinho lá era só a preocupação mesmo no primeiro tempo, deve ter se recuperado, acho que tá, mantém firme aí pro segundo tempo, Rafa. Muito bem. A equipe do Rio Preto também, acho que não vai ter nenhuma alteração. Voltaram com as mesmas peças, Rafa. Estão aguardando aí, só falta sair o comandante do Rio Preto para poder dar reinício ao segundo tempo. Enquete encerrada, 70% dos votos opinaram que o Bandeirante vence. Bola rolando mais uma vez pelo Paulistão A3 Sicred, segundo tempo de jogo entre Bandeirante e Rio Preto. E a enquete foi finalizada então, né? 70% dos votos para a vitória do Bandeirante e 30% dos votos para a equipe do Rio Preto. Então, Juliano, será que tem mais Bandeirantino do que Rio Pretense no chat? Ou será que a galera tá com preguiça de clicar no botão? Eu acredito que os torcedores da equipe do Bandeirante estão em maior número aqui, que dá pra perceber até pelo chat, né? O pessoal apoiando em maior número a equipe do Bandeirante. Tem uma galera que preferiu assistir de casa, tem a galera que prefere, pô, quero, vou pro rancho final de semana, ficar de boas, hoje eu não vou poder ir. Faz parte, né, Ju? O importante é estar acompanhando aí, cada um acompanhar o seu time do coração, porque você se sente mais perto, né? E hoje, a facilidade da internet, né? Em todo canto tem internet e o trabalho que a Federação Paulista faz é magnífico, né? Você pode acompanhar de qualquer lugar. Olha só, resultado aí, partida encerrada, Votuporanguense venceu o Catanduva por 1-0, 1-0, magrinho aí. Detalhes, né? O Zé Walter trouxe que tava caindo uma chuva aqui, rapaz, Votuporanga não é tão longe de Birigui, hein? Será que vem pra cá? Falou que a chuva tava braba lá, hein? Hoje de tardezinha, vai lá, Rafa. Gustavo Índio ganhou na velocidade, passou pelo Marcos. Vai levando na linha de fundo, levantou a cabeça, vem cruzamento de esquerda, Renan, ficou vivo, ela tá valendo, no rebote sobrou, Lucasinha bateu, salva Renan! E na sequência, saiu pela linha de fundo, confira o detalhe do lance, o Renan pegou, ela escapou, né, persistiu o Varolo, na sequência, olha que defesa que fez o Renan, hein? Que goleiraço do Rio Preto, Juliano. Boa leitura do Renan, mais uma grande jogada do Gustavo Índio, que carregou aqui pela esquerda, rolou essa bola pra dentro da área, quase sai o gol da equipe do Bandeirante, o segundo gol, o gol da virada, né, Rafa? Rapaz, tô a milhão no segundo tempo. Dá a impressão que o time que ataca pra esquerda corre mais, bicho? Primeiro tempo o Rio Preto tava voando, agora o Bandeirante voltou voando aqui nesse canto, será que o lado do campo... Você acredita em superstição, Juliano? Eu acredito sim, Rafa. Vem o Rômulo tentando, dando o drible ali em cima do Felipe Gomes, que chegou e providencialmente conseguiu fazer o corte, mas o Rômulo, que foi autor do gol pela equipe do Rio Preto, tentava uma jogada ali de efeito.
Então agora é a chance com o Vinícius Leite no escanteio para a equipe rio-pretense. Autorizado, vem bola fechada, subiu de cabeça! É gol! Gol! Tá lá no fundo da rede! Rian, camisa 5 do Rio Preto, numa jogada fechada, bobeou a zaga, ele testou e não teve chances, o Douglas ainda tentou segurar, mas não foi possível. Rio Preto 2, Bandeirante 1, olha só, hein, Juliano, quem diria, já no comecinho, duas chances de gol e a do Rio Preto foi aproveitada. É, Rafa, se de um lado do campo é o lado do contra-ataque, do outro é o lado das bolas aéreas, né? A equipe do Rio Preto pagou com a mesma moeda, o gol sofrido ainda no primeiro tempo, e agora fez o segundo gol, pulou na frente, da mesma maneira, com cobrança de escanteio, só que nessa no primeiro pau, desviou bem ali, ó. O goleirão Douglas não conseguiu fazer a defesa, gol do Rian, o segundo do Rio Preto. É, e fez valer o ditado, né, de quem não faz, toma, e acabou, né, lógico que não foi por falta de competência do Bandeirante, o lance foi uma defesaça do Renan, né, foi muito mérito do goleiro do que demérito do jogador bandeirantino, mas nessa, primeira chance que o Rio Preto teve foi lá e tirou o empate do placar, tentou dominar o Felipe Ebert, foi tocado, que isso, olha o toque bonito do Rômulo, jogador extremamente habilidoso, Rômulo, agora foi um passe na fogueira do Matheus Barbosa, a bola acabou saindo para a lateral. O Bandeirante vai ter que correr atrás do prejuízo mais uma vez. ...49 minutos de partida. E para quem está chegando agora, né, clicou no link, então tá acabando, tá não, é de 45 até 90 ou até 100, quanto for. O nosso segundo tempo ele já é reiniciado com 45, beleza, galera? Só para o pessoal que chegar e não ficar um pouco confuso. As alterações aí nos cronômetros de 0 a 45 e depois o segundo tempo de 45 até quando o árbitro apitar. Lucas Ian trabalha com Carlinhos pela direita. O Bandeirante que havia melhorado bastante da partida, mas foi punido com um gol agora. Vai ter que se desdobrar. Gustavo Índio, bola com Romão. Calixto domina. Levou no meio, árbitro mandou seguir, disse que não foi nada, tem a chance de aumentar agora, oportunidade para o Rio Preto, levou para a esquerda, para a direita, perdeu um pouquinho do tempo lá o Hugo, ajeitou para o Vinícius Leite, tentou fazer o corte, acabou ali perdendo sozinho, recupera o Hugo, tem a chance, o Rio Preto vai levando, pisa para lá, pisa para cá, devolveu no Vinícius Leite, marcado por dois. Acabou recuperando a posse a equipe do Bandeirante, a bola bate e rebate. Tentou o passe ali o Felipe Gomes e ela sai para a lateral. Reposição de bola para a equipe do Rio Preto. Saiu jogando lá com o Hugo pela esquerda. Carlinhos em dois tempos ali. Impediu que saísse, mas o Rio Preto recupera agora a chance do ataque. Ficou perigoso. Vai para cima da marcação. Carlinhos domina, tenta sair jogando. Trabalhou com o Lucas Ian. Lucas pro Carlinhos. E faz o lançamento pelo meio agora. Felipe Leite deu o passe. Tentava o Marcelo, mas não conseguiu. Recupera Lucas Ian. Vem levando a bola. O Felipe Ebert dominou no meio. Levou mais um, deu passe para o Varolo lá na direita. Tem a chance o Bandeirante, quem sabe? Pensou, pensou, puxou para a canhotinha, não tem ninguém com ele, está bem impressionado. O Igor dominou. Deu passe aqui para o Matheus. Matheus virou a bola para o Romão na esquerda. Matheus vai recebendo mais uma vez. Devolveu aqui no Felipe Gomes, pelo meio, que é o último homem bandeirantino. Devolve bola com o Matheus mais uma vez. Romão trabalha com o Matheus. Triângulo, ajeitou, é a chance. Foi, sai jogando. Pulou bem alto ali, mas foi tocado, disse o árbitro. E cartão amarelo para o Marcelo, camisa 7 do Rio Preto. E chance, oportunidade de perigo para a equipe bandeirantina.
E já são três pendurados da equipe do Rio Preto, Rafa, o Guilherme, o Marcelo e o Vinícius Leite aí com cartões amarelo. O Guilherme e o Vinícius Leite ainda no primeiro tempo e agora o Marcelo nessa falta aí que leva perigo para o gol do Renan. Aquela história, né? Mas ele pulou. Se ele não pula, ele ia ser atingido, né? Então, foi aí. Acredito que o raciocínio a ser adaptado, né? Ah, mas o cara pulou. Pô, mas se não pula também, pega só ele, né? Aí não tem o que fazer. Aí, ó, machuca, né? Não tinha como não pular. E mesmo assim... tocou, não tocou, isso aí... E mesmo assim ele caiu de mau jeito ali, né, Rafa? Perigoso até na queda se machucar também. Um pouco mais... Deslocar o ombro, a clavícula. Ainda bem que está tudo bem. Tem três cobradores na bola parada, Carlinhos, Igor e Varolo. Vamos ver aí quem é que vem. Tem perna canhota disponível, perna direita. Autorizado. Vem Carlinhos, bateu! Renan! Falta muito bem cobrada. Foi ali aonde que manda o manual. Mas o Renan teve um bom tempo de reação, por mais que estava com o canto aberto. Conseguiu, estava bem inteiro no lance. Uma boa batida e uma boa defesa. Vem bola agora com o Varolo. Autorizado, vem bola no meio da área, vai subindo a equipe bandeirantina. Felipe Rebrandt, Renan! Testou firme e o paredão rio-pretense estava lá. Fazendo uma ótima partida o Renan, hein, Juliano? Exatamente, eu ia falar isso pra você, Rafa. Se destacando, bem posicionado, com um bom tempo de reação. Fez agora duas defesas aí, né? Pra ele fez parecer fácil, mas pra gente, Rafa, num gol desse tamanho, eu que jogo no gol do futsal, se eu vim jogar num gol desse tamanho, eu fico todo perdido. Vem trabalhando a equipe do Bandeirante mais uma vez, agora vai tentando. Romão lançou a bola no fundo pro Gustavo Índio, pegou nas costas dele aí, acabou não conseguindo ver, né? Romão faz o bloqueio, pegou em cima do Felipe Ebert e a bola acaba saindo pela linha de fundo. É tiro de meta, mas o jogador do Rio Preto ficou caído. Substituição, Rafa. É o Carlinhos que sai, pode falar. Vai entrar o Léo Almeida, camisa 19, e vai sair o Carlinhos, que fez a cobrança de falta agora para a equipe do Bandeirante, uma cobrança de falta muito bem cobrada, e agora vai deixar ele, que já era, né, preocupação desde o primeiro tempo, agora definitivamente fez a substituição, Thiago Oliveira. O detalhe do lance, né, do gol, eu acabei vendo que o Douglas, ele até espalmou, mas ela pegou nas costas do parece que era do Gustavo Indy, e aí ela voltou pro gol, né, no momento do lance eu não consegui ver. E tem uma molecada aqui batendo no vidro aqui, perturbando a gente já pediu pra parar de bater, mas eles não param, então vamos parar de dar atenção, que aí eles param de bater no vidro. A gente pede, não bate no vidro, eles fazem o quê? Bate. Bola no alto. Tentou disputar o Felipe Ebert, sai melhor na zaga do Rio Preto. Recupera o Bandeirante. Calisto. E fica... E paralisa o jogo ali pra atendimento. Né? Ficou caído o camisa 9, Eduardo. No momento do lance eu achei que não houve, né? É o contato, mas vamos ver no auxílio do replay. Ah, teve um pisão, sim. Pisão. Nossa. Então teve o pisão, foi realmente falta. O lance seguiu e tá sendo atendido agora, né? O Bandeirante faz uma alteração significativa, pois o Carlinhos parecia, né, no final do primeiro tempo que não estava muito bem, jogando ali um pouco mais na raça, né? E o Lucas Ian, que estava fazendo ali a ponta direita, ele volta para sua posição de origem, que é lateral, e o Léo Almeida, que é um jogador mais ofensivo, vai fazer a função ali que o Lucas Ian vinha fazendo. Então... Bandeirante acaba ficando um pouco mais leve lá pelo setor direito e mais ofensivo. E o pessoal aqui no YouTube, canal Futebol Paulista, tá aqui nos comentários, no chat. Um abraço, Marcos Odair Zagos. Vamos ganhar desse jeito, de todo jeito, né? Vamos pra cima, Bandeirante. Kaique, Toro dos Canaviais, Movimento Rosa Branca, Entre Pontos Mirassol, Jonathan Silva, Alex, Xavier Prats. Vai lá, Rafa. Não, pode seguir. E também o João Victor Dalbelo Cortinós. Vamos, Bandeirante. Salve, Rafa. Salve, Ju. Melhores narradores. Um abraço, João Victor. Tamo junto. Vem bola na área. Chance pro Bandeirante. Afasta de cabeça o Vinícius.
E conseguiu no segundo ali, tempo, em dois tempos, afastar mais uma vez a zaga do Rio Preto. Olha o perigo aí, que acabou de voltar o jogador do Rio Preto e o passe foi ali em cima. O Matheus talvez não estava sabendo, né? A bola acabou desviando no jogador rio-pretense, lateral. Vem com muita pressa o Barolo. Trabalha com o Léo Almeida. Léo tenta o cruzamento, a bola vem perigosa, acabou soltando o Renan. Essa é aquela difícil, né? É, o pessoal fala às vezes, né? Goleiro e árbitro só elogio no fim. Eu discordo dessa frase. Por quê? Porque o Renan, ele até agora ele fez uma partida excepcional, né? Ele salvou o que seria o segundo gol do Bandeirante. Se ele falha agora e toma o gol, eu acho que ele tem crédito, Juliano. Porque, vai jogar fora todo o trabalho que o cara fez por causa de um erro. E os acertos que ele impediu? Por exemplo, né? Seria o segundo gol do Bandeirante, ele impediu. Ninguém quer errar, mas eu acho que é um pouco injusto essa frase, né? Você condenar o jogador por um jogo todo e esquecer das coisas boas. É, o goleiro, ele tem... isso aí, né, Rafa? O goleiro é o herói e o vilão. É o herói e o vilão. É, ao mesmo tempo que ele é herói, do nada, num lance, ele vira vilão. Mais uma substituição na equipe do Bandeirante, Rafa. Vai entrar. E do Rio Preto vai vir também uma. Isso. Fica atento no detalhe que você passa aqui pra gente. Vem levando bola a equipe do Bandeirante com o Matheus. Ajeitou pro pivô. Felipe Ebert vai tentar a finalização. A bola sai mascada. Parece que teve desvio. É escanteio pra equipe do Bandeirante. E acredito que os atos serão feitos após, né? O auxiliar e o quarto árbitro disse que vai ser na próxima oportunidade. Não vai ser agora. Mais uma vez chance para o camisa 10 do Bandeirante, Varolo, de perna canhota, vem aqui do lado esquerdo do gramado para cobrança de escanteio a favor da equipe bandeirantina. E mais uma vez esse empurra, não vai levar ninguém a nada, né? O Rio Preto vai ganhando tempo, o Bandeirante vai perdendo esse tempo. O árbitro Gustavo está bem atento, né, em cima dos lances. Autorizado. Agora sim. Barolo vem de canhota, a bola viaja por toda a área, sobe de cabeça a equipe do Bandeirante. Segura ela com os pés o Rian, tenta sair no contra-ataque. O Léo Almeida... Eita! Eu não falei eita por causa da foto, eu falei porque na hora que eu vi os dois saindo correndo, eu falei, quem que vai ganhar essa disputa? Porque os dois correm muito, bicho. Mas foi paralisado com falta, o Léo Almeida fica caído e vai ter uma substituição agora no detalhe com o Juliano. Pela equipe do Rio Preto vai entrar o Kennedy com a camisa número 8 e vai sair o Marcelo. Lembrando que o Marcelo tinha cartão amarelo e também agora na substituição acaba ficando um pouco mais, né, limpando um pouco mais o perigo ali do Rio Preto. Pela equipe do Bandeirante vai sair o Felipe Gomes com a 4 e vai entrar o camisa número 17, o Wilsinho. É, o Bandeirante que só interessa também a vitória, né? O empate não é um desperdício, mas para tentar classificar, né? Na reta final do campeonato, precisa vencer. Tá difícil. Tira um zagueiro e coloca um atacante, né? Então, o Bandeirante vai com ousadia e vai pro ataque pro tudo ou nada. Agora resta a gente saber quem que vai vir recuar, né? Porque, de repente, ele puxa ali o Varolo, né? E agora sim, alteração do Rio Preto. De repente ele puxa o Varolo ali pro meio de campo e recua o Igor como zagueiro, né? Não sei se vai ser isso, mas vamos ver aí nos próximos movimentos. E agora entrou, né, o camisa 8 Kennedy no lugar do Marcelo 7. Autorizado! Vem bola, viaja por toda a área, perigosa, Renan! Tirou, mas tirou pro lado! Vai tentando o Matheus Barbosa. Sobrou pro Bandeirante. Léo Almeida vai levando. Acabou perdendo o kick da bola. Que isso? Que habilidade, Hugo. Levou na velocidade. Levou melhor. Levou mais um. Esse Hugo é uma correria sem fim, rapaz. E o Bandeirante com rapidez já cobrou. Vem chance. Levou. Ajeitou pra finalização. Perdeu o tempo dela. Bateu de canhota. Passa pertinho da trave. O chute do Wilsinho de canhota, mas não desvia ninguém e ela sai para tiro de meta. O Wilsinho que acabou de entrar aí, seu primeiro toque na bola aí, quase empata a partida para a equipe do Bandeirante, Rafa. Mas o Renan a gente elogiou bastante, porém parece que tá um pouco assustado, né, Juliano? Nas saídas ali.
tá, ele tá assustado ali, o Renan, né? Romão, faz o passe direto, segurou o Felipe Ebert, Gustavo Índio tentava jogar, foi bloqueado. Romão vai jogando pelo meio, tinha o Léo Almeida sozinho lá com espaço, pedindo passagem. Índio, deu a caneta bonita, vai finalizar, vai fraquinha e tranquila pro Renan, a jogada foi bonita, mas a finalização não foi tão forte quanto ele pensava. Voltar à conclusão, o Renan tava assustado, né, Rafa? Várias finalizações ali contra o gol da equipe do Rio Preto, então o goleiro tá na confiança, mas fica assustado, né, Rafa? Não pode deixar também a equipe adversária finalizar tantas vezes e acionar tanto o goleiro como tá sendo acionado. Verdade, daqui a pouquinho tem substituição no Jacaré também, já vem ali sinalizando. É, o jogador está com a camisa 25, porém, a gente não tem a 25 aqui, agora complicou. É, agora como que a gente vai saber quem é o jogador que está entrando, né? A escalação do Rio Preto que não foi passada pra gente, só um detalhe, tá? Não foi passada a escalação do Rio Preto. Eu precisei pedir colaboração, né, pra arbitragem passar a pré-escala, mas não tinha 25. Então, como a equipe do Rio Preto não nos cedeu a escalação, a gente não vai saber quem que é o jogador 25, tá? A gente só vai falar que o Rômulo está saindo agora. Não foi por falta... Edu. Não foi por falta de competência nossa, porque eu fui, né? Eu, particularmente, fui lá no vestiário para buscar a escalação e não tinha. Olha a quebrada mal do Renan agora. Deu bobeira. Mas conseguiu consertar. Vinícius Leite. Trabalha com o Hugo de perna canhota. O Lucasinha foi ligeiro. Recuperou. É o contra-ataque do Bandeirantes agora com o Léo Almeida. Tem a chance. Acabou distanciando muito. Deu passe na frente o Léo. E vai o Rio Preto tentar sair jogando. Igor. Levou a melhor. Dá o passe aqui pro Gustavo Índio. Levou pra direita. Levou a melhor. Devolveu no Igor. Romão domina. Tem o Wilsinho em condição legal, domina. O Wilsinho não, mas vem com o passe direto, perigoso. Afasta o perigo ali o Guilherme. Já recompõe. Repõe a bola a equipe do Bandeirante. Bola com o Romão. Romão pro Igor. O Igor dá o passe aqui no Matheus, não quis forçar, né? Lançou pro Wilsinho. O Wilsinho tentou o toque de cabeça. Varolo ajeitou pro Gustavo Índio, tem a chance. Bloqueia a zaga, Rio Pretense é escanteio, era uma grande chance. Foi bem eficiente agora a equipe do Rio Preto. Ele buscava lá o Felipe Ebert, mas não conseguiu o passe, né? Talvez, quem sabe, dar um corte ali pra trás e tentar o chute. Poderia ter ali a oportunidade melhor, mas isso é pra quem assiste e não pra quem joga, né? Aqui a gente tem tranquilidade pra pensar. Lá na hora, a decisão é uma só. Ou chuta ou corta. Eu acho que ele ficou exatamente nessa indecisão, Rafa. Vai lá. Embola com o Barolo no meio da área. Subiu a zaga, Rio Pretense. Afasta o perigo. Permanece vivo ainda. A briga de gigantes ali. Né? Os baixinhos. E falta cometida pelo Barolo. Daqui a pouquinho vem substituição dupla no Rio Preto. Então, lembrando que o número que a gente não tinha era o Edu, tá? Ah, beleza. Eu acabei de recuperar aqui na imagem que o Zé Walter me ajudou. Então, o Edu, camisa 25, entrou no lugar do 16, Rômulo. Lançamento longo. Afasta a zaga do Bandeirante, não quis correr perigo. E o Bandeirante daqui a pouco vai fazer ali alteração dupla o também, seu último ato, né? O banco de reservas já vai voltar para suas posições. O Bandeirante vai fazer as suas duas últimas escolhas. Vem bola com a equipe de Rio Preto, vai levando, vai conduzindo, segurou. Varolo foi ali, conseguiu ajudar. A bola passou, vai levando por dentro da área. Olha a chance de perigo, vem bola com o Rian, mas acabou. O limite das quatro linhas é tiro de meta. E vamos ver se é agora que vem, né, as substituições ou se vai esperar mais um pouco ainda. Vai esperar esse lance, Rafa. Vem jogada com o Wilsinho. Virou pro Léo Almeida. Tentou o passe pro Wilsinho. Foi bloqueado. É lateral.
Calisto, autor do gol do Bandeirante, trabalha a bola aqui com o Romão. O Romão tem bastante espaço com o Gustavo Índio. Domina, vai levando, tem espaço. Deu passe pro Wilsinho, quem sabe a chance do Bandeirante agora. O Felipe Ebert bateu. Explode na defesa. Vai tentar mais uma vez, explodiu de novo. Bola com o Léo Almeida. Vem bola na área. Quase contra o patrimônio, hein? O Gustavo Índio pediu para esperar ainda, né? Provavelmente ele é um dos substituídos, então ele pediu para esperar esse último lance. Vamos ver se vai atender a equipe do Bandeirante. Vai lá, Juliano. Quem entra, quem sai do Rio Preto. De olho na placa. Do Rio Preto vai entrar o camisa 21, o Roger. E vai sair o camisa número 10, o Vinícius Leite. Mais um que tinha cartão. Exatamente. Mas foi mostrado. Ué. Agora sim foi mostrada a placa. Porque um jogador entrou e mostrou outro número. Sai o 9, Eduardo. Eduardo e entra o Elber, número 18. O Elber, 18. Né? Conhecido da torcida Bandeirantina. Conhecido como Elbinho, né? Ele entrou também. E essa última alteração, quem foi, Juliano? Foi o Roger no lugar do Vinícius Leite. E agora do Bandeirante. A gente tá tendo confusão ali na substituição do Rio Preto, hein? E vai entrar também o camisa 14, Adriel. Ou não? É. Tá tendo confusão ali. Tá com 2,21. Vai entrar, portanto, o Adriel no lugar do Iago. Eita, nós. Tinha mostrado que era o Rian, mas o Rian permanece, então. Essas foram aí a do Rio Preto. Agora vamos a do Bandeirante. Vamos lá. Sai o 8, Calisto. Entra o Paulo Matheus. E a outra substituição é o Gabriel Patrick, né? Gabriel Patrick no lugar do Gustavo Índio. Camisa número 23. É a substituição mais longa que eu narrei. Também não quis esperar ali. É, já tirou o Gustavo Índio porque precisava ser nesse ato, né? Autorizado, vem bola com o Léo Almeida. No primeiro pau foi mal, a cobrança afastou o Rian, que ia sair e não saiu. A volta dos que não foram, Juliano. Exatamente. Vem bola com o Wilsinho, deu o corte, ajeitou pro Léo. Léo tentou mais uma vez. Acabou perdendo e a lateral para a equipe do Rio Preto. Fala, Júlio. Acho que até ele ficou sem entender essa substituição. Todo mundo ficou perdido. Sai, não sai? Vai, não vai? Fechou, fiquei. A torcida do Bandeirante ficou brava aqui, que demorou. Claro, né? Tem que correr atrás do prejuízo. Mas tem 20 minutos de partida, tem muito... Bom, 20 fora acréscimo, né? Que vai... Depois dessa parada, eu arrisco que vai ter uns 6, 7 minutos, hein? Léo Almeida. Opa, agora foi paralisado ali. Com falta ou lateral? Não, foi lateral. Lateral. Vem a equipe do Bandeirante tentando tudo ou nada para buscar pelo menos um empate. Substituição também é estratégia de jogo, né, Rafa? Para esfriar, para dar uma acalmada, até para ganhar tempo, né? Então... É, o Rio Preto foi inteligente também, porque sacou mais um jogador com amarelo, né? Ainda tem um principal, que é zagueiro, que é o 3, e agora não tem mais como trocar. Porém... Tem a confiança do técnico, né? Mesmo com o amarelo, falou, não, eu vou manter. Eu sei o que eu tô fazendo. Exatamente. E você sabe o que tá comentando? Eu acho que eu não sei. Vem bola com o Gabriel Patrick, vai levando de perna direita, cruzamento perigoso. Vai tentando a equipe do Bandeirante. Wilsinho, pra Léo Almeida. Puxou pra canhota. Paulo Matheus bateu, saiu mascado. E a bola vai retornar pro Romão. Ameaçou trabalhar pela defesa. E voltou pelo meio. Paulo Matheus faz o lançamento lá pela direita pro Lucas Ian. Lucas Ian, a gente falou bem pouco o nome dele no segundo tempo, depois que ele voltou pra posição, né, Ju? Tava sendo muito acionado, mas quando era de ponta, agora que tem que voltar um pouco mais pra marcar. Vai tentando o Matheus Barbosa, levou 2, 3, mas não conseguiu o domínio, Wilsinho. Olha só, hein?
Matheus Barbosa mostrando habilidade. Se precisar ir pro ataque pro tudo ou nada, ele falou, deixa comigo. Lançamento, vai tentando, afasta, Vinícius. Tira de qualquer jeito ali o Adriel. Vai retornando pela defesa do Bandeirante. E já sai mais rápido o Douglas ali. 73 minutos de jogo. Lucas Ian, Rafa, jogando mais atrás, ele não tá recebendo tanta bola. Lá na frente, quando ele tava jogando de ponta, ele tava fazendo a transição ali entre o meio campo e o ataque. Tava sendo mais efetivo. Mas entrou o Wilson agora pra... Vai lá, Rafa. Olha o lançamento, veio nas costas, Edu. Vai levando pra dentro da área, ajeitou no passe, deu a chance. Ian bateu! Gol! É do Rio Preto! Ian, camisa 5! Ele que chegou a ser mencionado na placa de substituição, mas não saiu. Deu o chute ali e acabou passando embaixo do goleiro Douglas. Rio Preto 3, Bandeirante 1, Juliano. Que mais uma bobeira da zaga da equipe do Bandeirante, né, Rafa? O Rian dominou sozinho ali na entrada da área, não tinha nem o marcador. Bateu até meio desequilibrado, mas foi o suficiente para vencer aí o goleirão Douglas e fazer o terceiro gol da equipe do Rio Preto e avançar mais uma vez no placar aí rumo essa vitória aí, que é importante para a equipe do Rio Preto, né, Rafa? É, foi falha do Douglas, né? Ali acabou passando, era o lance dele, não veio tão forte, né? Mas vem o Bandeirante, vem o Wilson de longe, bateu, tentou surpreender ali o Renan, a bola acaba saindo. O Douglas, que vinha sendo um destaque gigante do Bandeirante, até é um dos melhores goleiros da competição, hoje é que igual a gente fala, né? Não pode se jogar um trabalho todo fora por conta de um lance, mas o fato é que acabou ali, sendo muito infeliz. Tentou, saiu inteiro na jogada, mas ela passou embaixo do braço, Ju. Exatamente, o Douglas que vinha fazendo partidas excelentes aí, foi até escalado, o único jogador da equipe do Bandeirantes que foi escalado aí pela seleção do Paulistão, né? Que hoje não tá fazendo uma partida brilhante como ele vinha fazendo. Bem, Romão tentando se segurar ali, o Elber acabou comentando a falta ou não? O árbitro, não, deu lateral mesmo. Vem Paulo Matheus. Vai levando o Bandeirante com mais pressa do que nunca. O Rio Preto escapando da zona da degola. E trazendo o Bandeirante pra baixo, hein? Fica complicado agora o trabalho do Bandeirante. E o Rio Preto vai escapando momentâneo. Vem o Sinho, levou. Foi dentro da área, tem a chance, bateu. Foi bloqueado, a bola permanece viva, não sai. Vai trabalhando agora a bola com o Adriel. O Wilson entrou bem na partida, né? Por mais que o Bandeirante tá perdendo, o Wilson entrou de forma aí que está tentando mudar o jogo pro Bandeirante. Quem eu achei, né, que poderia mudar mais o jogo pro Bandeirante era o Léo Almeida, mas o Léo Almeida, pra mim, hoje não entrou bem na partida. Não entrou. O Lucas Ian tava rendendo muito mais que ele ali pela ponta direita, né? Eu até sugeri uma inversão ali, que o Lucas Ian e o Wilson, que entrou pra jogo, eu acho que daria uma dupla boa ali no ataque, que seria uma boa opção para o técnico Thiago Oliveira. Faz o lançamento, Renan. Afasta de cabeça, Igor. Ainda tem campo ainda, mas ela acabou saindo, é lateral. Reposição de bola para o Adriel. Deu toquinho ali de cabeça, resvalou, a bola fica com o Igor. Vai tentando ali o Felipe Ebert, acabou sendo tocado com falta. Reposição de bola para o Bandeirante, vem bola com o Ilcinho lá pela direita. Vai tentando na velocidade levar melhor. Vem bola com o Léo Almeida. Léo levou, pedalou, trabalhou. Vem chance para o Bandeirante, se a bola não sair, a bola parece que já não estava valendo mais nada. Ela acabou saindo. E o Bandeirante vem sofrendo sua segunda, sua terceira derrota, né, em casa. Perdeu pro Catanduva, pro Votuporanguense, e essa está sendo sua terceira. Que vem complicando o trabalho do Bandeirante, que tinha chances antes de iniciar, né, de classificar, de entrar na zona de classificação, mas até o momento, até agora, está ficando somente no sonho. E Rio Preto, sonhando em sair, está até o momento conseguindo. Vem Edu, bola pro Elber. Conseguiu ali fazer o giro, a bola sai para a lateral a favor da equipe do Rio Preto.
Na verdade que é um banho de água fria, né, Rafa? A equipe tava bem, tava pressionando, toma um gol, dá aquela esfriada, né? Ah, com certeza. O Bandeirante tava jogando ali um pouco mais com a posse, arriscando, mas depois que sofre o gol, é aquele baque, né? Não tem como. Dificilmente alguma equipe não sente, né? Porque até então, pra empatar, precisa fazer pelo menos 2 gols. A chance de virar é quase impossível. Não vou falar que é impossível, porque no esporte eu acho que não tem coisa impossível. E vai pintar cartão pro Felipe Ebert, camisa 9 do Bandeirante, na disputa do lance ali. E o banco do Rio Preto saiu todo mundo. Ah! O Gustavo foi lá agora chamar a atenção. E dá uma tumultuada no jogo agora a equipe do Rio Preto. O Gustavo chegou ali com imponência, né, Rafa? Falou aqui, não levanta não, volta todo mundo. Ah, mas é... Pelo lance aqui, beleza, a amarela tá justa. Agora não foi tudo isso que mostraram. Não. Ah, deu soco, rapaz, pontapé, cotovelo. Foi tudo isso, não. Lembrou aquele filme o Tropa de Elite, né? O Gustavo chegou ali que nem o Bop, né? Falando, vai subir ninguém. Vai sair ninguém. É, tá dizendo que não precisava de toda essa euforia do banco. Boa arbitragem do Gustavo até o momento, né, Rafa? Concordo, muito boa. Adriel recuperou o lance, tentou a jogada. O Igor pega a posse de volta pro Bandeirante. Paulo Matheus vai sair jogando lá com o Léo Almeida. Léo deu o drible. Saiu pelo meio, fez o lançamento pro Wilsinho, mas não foi bom. Ela acabou saindo pra lateral. Mandar uns salves aqui, Rafa? Claro. Kaique 07, André Chin, Rian, Carlos Roberto, Bartolomeu dos Reis. E o Kaique falou, briga, cadê? Não, Kaique, não vai sair briga. Eu creio que não, vai ser só jogo jogado. Vai lá, Rafa. Vem levando a equipe do Rio Preto, o Elbinho bateu de longe. Douglas. Ela espirrou antes e faz a defesa, o goleiro Bandeirantino. Paulo Matheus. Vem levando pelo meio, tem bastante espaço e pouco tempo. Romão. Levou para o meio mais uma vez. Bola bem enfiada para o Barolo. Vai tentando na velocidade. Tentou o toque, mas para ninguém. E afasta a zaga do Rio Preto. Manda para longe. E vai gastando o cronômetro. Lembrando, né, Rafa, que o Thiago Oliveira trocou aí um zagueiro pelo um atacante, né? Para deixar a equipe mais ofensiva. E corria realmente o risco, né? De ficar com menos defesa. E vários jogadores saindo ali livre, né, Rafa, da equipe do Rio Preto. Com mais chances ali claras de fazer o quarto gol do que a equipe bandeirantina de fazer o segundo. Exato. E a equipe do Rio Preto vai agora, né? Joga mais concentrada pelo meio de campo. Pra não deixar que o bandeirante tente fazer, né? Que não faça esse segundo gol que bota fogo na partida de qualquer jeito. Se o bandeirante conseguir fazer um gol aí com o tempo ainda vira aquele tudo ou nada do desespero, né? Paulo. Bola com Lucas Ian, pela direita. Lucas e Paulo de novo. Virou aqui para o Matheus Barbosa. Matheus vai conduzindo, tem espaço. Procura aproximação. Vem bola para o Romão. Varolo com Gabriel Patrick. Vai levando pelo meio, tomou a decisão errada e acabou perdendo. Matheus Barbosa... Leva com espaço pro Romão mais uma vez. O Wilsinho pediu bola. Faz o giro, o Wilsinho trabalha com o Barolo. Ameaçou fazer o cruzamento, vai na linha de fundo, vem bola rasteira. Afasta. Varolo brigou por ela mais uma vez. Gabriel Patrick tem a chance. Puxou pra direita, vem lançamento. Afasta a zaga, Rio Pretense. Tentou botar a bola mais uma vez ali. O Paulo Matheus brigou por ela. Vai ficando com o Kennedy. Retorna pro Vinícius, que banda pra longe, o lançamento vai ficar com o Bandeirante. Já dá o passe rápido com o Paulo, Paulo pra Lucas, Paulo de novo, vai recebendo, tem o Léo Almeida sozinho, tem espaço pro Léo. Cruzamento, Felipe Ebert, tomou um carrinho ali, um bloqueio, e ela sai pela linha de fundo, é escanteio pro Bandeirante. Fica reclamando, né? Num possível toque, mas daqui não consegui observar. Até as bolas aéreas no segundo tempo da equipe do Bandeirante diminuíram, né, Rafa? Mas vem uma chance aí. É. Não vem a chance mais. Muito mal o cruzamento, né? Seria uma, talvez aí, uma tentativa de inverter o cobrador, né? Não tá chegando essa bola
essa bola não chega na área, aí fica difícil, vai ficar fácil para a equipe do Rio Preto afastar desse jeito. Vem bola pro Wilsinho. Foi levando pelo meio, ele quer jogo, bateu de longe! Não fez a defesa. Eu acho que tá faltando alguém encostar ali com o Wilsinho, Rafa, pra ele poder triangular essa bola e ter uma opção de jogada ali pra poder finalizar, né, Rafa? Mas o Wilsinho tá procurando o jogo, tá tentando todas as formas possíveis fazer a finalização e, consequentemente, o gol da equipe do Bandeirante. Mas, né, a distância tá longa ali pra finalização, pra chegar essa bola com força, né? Vem o Wilsinho mais uma vez. Bola com o Léo Almeida lá pela direita. Vem passando o Lucasinho junto com ele. Vem cruzamento, bateu direto no gol. Renan soltou e pegou de novo. Que era o cruzamento, virou um chute. O Renan foi em dois tempos ali e conseguiu salvar o perigo. Reposição de bola com Vinícius. Vai saindo pela esquerda. Um grande abraço a todos vocês que acompanham o trabalho do Futebol Paulista, da Federação Paulista de Futebol, que proporciona todos os jogos de forma gratuita. E só pede para que você se inscreva no canal e deixe seu like. É só isso que a gente pede, é só isso que a Federação pede para vocês. Uma forma de retribuir esse carinho, né, que a Federação tem com os torcedores. Paga quanto por isso, Rafa? Rapaz, zero. Absolutamente nada. Você só precisa ter uma rede de internet móvel ou fixa de boa qualidade. Você vai curtir com todos os detalhes o Paulistão A3 Sicredi 2024 pelo... E também outras partidas das outras divisões, né, Rafa? Das outras categorias aí, pelo canal Futebol Paulista. É só conectar e correr pro abraço. Vem Matheus puxando, tentando empurrar a equipe do Bandeirante toda pra frente. Deu o passe pro Gabriel Patrick, puxou pra direita, foi finalizar, foi bloqueado. Matheus mais uma vez com Paulo. Paulo pro Wilsinho, mas pra ninguém. E fica na discussão ali o Wilsinho e o Matheus Barbosa, né? O zagueiro deu um pique lá na frente, né? Fica bravo que queria essa bola melhor. Na verdade, ele queria que o Wilsinho pisasse pra ele finalizar, Rafa. Por isso que ele ficou bravo. Eu sei mais ou menos o que é isso. Quando você sai lá da defesa, um pique pra tentar finalizar, fica em condição de finalizar e o parceiro não toca a bola, dá um nervosinho mesmo. Rapaz, ainda mais vindo lá da zaga, né? Então... 85 minutos. Vem bola longa. Léo Almeida vai dominando pro meio, cortou, puxou pra canhota, tem a chance, cruzamento vem, mas foi mais longo, Gabriel Patrick foi dominar e a bola acabou espirrando pra longe. Público anunciado, né, 1.238 pessoas no estádio. E a renda em torno de R$18 mil foi anunciada aí pelo sistema de som. Mesmo assim, um dos maiores públicos ainda da 3, né, Rafa? A equipe, mesmo não estando bem na classificação, não fazendo boas partidas dentro de casa, a torcida vem apoiando aí em grande número, uma das maiores, se não a maior ainda, com esse número, que leva os torcedores no Paulistão A3. E os próximos confrontos do Bandeirante serão na quarta-feira, dia 13, lá... Né? E lá em Itapira, Itapirense contra o Bandeirante às 19 horas. E também no próximo sábado o Bandeirante retorna em casa contra a equipe do São Bernardo, né? Com o Cachorrão, também às 19 horas aqui em casa, os próximos dois confrontos. O Bandeirante ainda tem mais um confronto, que é o último, né? Daqui a pouco a gente vem, olha a bola perigosa, mas acabou espirrando no Elbinho ali e saiu pela linha de fundo. Mas o Bandeirante tem um terceiro e último confronto, né? Olha o perigo, acabou perdendo. Deu bobeira, tem a chance. Vai finalizar, o Elvin bateu. Douglas! Salvou o que seria o quarto gol da equipe do Rio Preto. Quase, quase o Elvinho fazendo um gol contra a sua ex-equipe. Mais uma bobeira da zaga, Rafa. Entregou essa bola aí de graça. Quase, quase a equipe do Rio Preto amplia mais ainda o placar aqui no Pedro Marinho Berbel. E tá formando tempo pra chuva ali, Rafa. Vários relâmpagos. Rapaz, o tempo tá ficando feio. Será que vem essa chuva de Votuporanga pra cá? E o último jogo do Bandeirante do campeonato será contra o Desportivo Brasil, né? Então essa sequência. Itapirense Bandeirante, Bandeirante São Bernardo e Desportivo Brasil e Bandeirante. Vem escanteio pra equipe do Rio Preto. Vem, bola longa, viaja, vai ter a chance, cabeceou Douglas!
Salvou o que seria o quarto gol na cabeçada do camisa 4, Vinícius. Chegou firme, testou e o Douglas foi lá e conseguiu voar nela. Duas grandes boas defesas aí do Douglas agora, né? Nesses lances, assim, consequentemente. E evitando aí o quarto gol da equipe do Rio Preto. Vai autorizar, vem bola com o Adriel. Oportunidade de gol para a equipe do Rio Preto. Vem a batida fechada, Douglas dá um tapa nela e ela sai lá do outro lado na esquerda. Mais uma posse para a equipe rio-pretense. O João Luiz Cardoso está perguntando qual o maior público em uma partida nessa 3 deste ano. Eu acredito que foi aqui, né, Rafa? Foi 3.800 pessoas, né, mais ou menos. Para mais, para menos, mas eu acho que foi... Acho não, né? Foi a do Bandeirante até agora. É lógico que nas próximas fases, mata-mata, o pessoal de outras equipes vão se interessar mais, né? Pode ser que atinja, que ultrapasse essa marca, mas a maior eu acredito que foi a do Bandeirante. Vem bola com o Varolo. Daqui a pouquinho os confrontos do Rio Preto na tela. É, dia 13 também, quarta-feira, o Rio Preto viaja para São Bernardo do Campo, contra o São Bernardo, às 15 horas, na quarta, né? E no domingo joga em casa contra o Suzano, às 10 horas da manhã. Esses dois próximos confrontos do Rio Preto. E o último confronto seria entre Matonense e Rio Preto. Mas tem muitas coisas para serem resolvidas a respeito da equipe da Matonense. Então, provavelmente essa partida não irá acontecer, né? Mas vai ficar... aí a cargo da Federação Paulista de Futebol, qual será a decisão, né, referente à equipe da Matonense, que teve alguma coisa muito grave aí nos bastidores do futebol. Paulo saiu jogando com o Lucas Ian. Lucas vai levando. Devolve no Paulo. Paulo vai tentando a jogada, mas foi bloqueado. Retorna a bola lá pro Igor. Igor mais uma vez vai recebendo pela defesa e vai relampeando, Juliano, no céu beriguense, hein? Então, de tardezinha, formou um tempão, Rafa. 5 minutos de acréscimo, tá, Rafa? 5 minutos de acréscimo e vem bola lançada na área, afasta! Vinícius, retornou bola pro Léo Almeida, mas ela acabou quicando antes e vai sair pra lateral. De tardezinha, formou um tempão, Rafa, eu achei até que ia chover durante a tarde aqui na cidade de Birigui, mas acabou... não chovendo e graças a Deus aí, uma excelente partida por conta da equipe do Rio Preto, né, que jogou muito bem, fez uma excelente partida até o momento, né, finalzinho aí do segundo tempo, mais uma grande partida do sistema de ataque e do sistema defensivo da equipe do Rio Preto. Foi muito feliz e soube aproveitar dos erros do Bandeirante, que hoje foram muitos. Barolo vai tentando, foi tocado com falta! Falta perigosa para a equipe do Bandeirante. É, geralmente é uma equipe... ela comete erros na partida e a outra não aproveita. Hoje o Rio Preto conseguiu aproveitar, né? No primeiro tempo, o primeiro gol do Rio Preto saiu ali de uma disputa no meio de campo, onde o Rio Preto foi no contra-ataque e abriu o placar. O segundo gol do Rio Preto foi também mais uma falha da defesa, que não subiu ali, deixou o jogador testar sozinho, né? O Douglas ainda pegou, mas parece que ela resvalou no jogador do Bandeirante e voltou pro gol. E o terceiro foi uma jogada também que o Rio Preto construiu bem, mas teve uma falha ali do goleiro Douglas, a bola acabou passando embaixo do braço dele. O Varolo sofreu a falta ali, Rafa, faltou um pouco dele também no segundo tempo, bem sumido também no segundo tempo, bem apagado. Primeiro tempo fez ali a dupla de ataque com o Lucas Ian, os dois estavam muito bem no primeiro tempo, acredito que também faltou um pouco dele pro segundo tempo. Autorizado, Varolo de ganhota, passa longe... tiro de meta para a equipe do Rio Preto. É, a equipe do Bandeirante. Bem baqueada, né, pelo resultado aqui. Dentro de campo a gente vê jogadores um pouco desolados, né, cabisbaixos. Acho que seria a palavra mais correta, cabisbaixo, né? Claro que ninguém entra em campo querendo perder, né? Pessoas que jogam com seriedade e honestidade, ninguém quer... Eu quero perder. Não, acho que não existe isso no futebol, né? De querer perder. Mas o fato é que foi surpreendido e a equipe do Rio Preto está de parabéns, né? Pelo resultado que vem apresentando.
vencendo uma equipe que tem muita força em casa, mas hoje não conseguiu repetir uma boa exibição. E dentro de casa tem que querer mais, né? Felipe Ebert foi tocado com falta, deu sequência no lance. Mas não, não tinha falta não. Eu que acabei apitando o jogo aqui agora. Senão seria, meu Deus, acabou se enroscando ali um lance um pouco mais feio. Gabriel Patrick vai tentando. Vem bola pro Romão. Esse lance demonstra, né? Muito cansaço, né? O Romão. Não podemos ser injustos com o jogador também, né? Tanto que o Romão correu. Tanto que foi acionado, né? Mas com 93 minutos, um passe um pouquinho mais longe, acaba pesando muito, né, Ju? Junto o cansaço com o nervosismo, né, Rafa? Da equipe querer diminuir pelo menos o placar nesse segundo tempo, dar um presente pra torcida que tá aqui fazendo a festa. Junta tudo isso, Rafa, aí desestabiliza qualquer equipe, não tem jeito, né? E o Fabiano Medeiros informou a gente aqui, não sei se essa informação tá correta, mas disse que essa semana o Grêmio Prudente... Vai lá, Rafa. Remola com o Ilcinho tentando ainda diminuir o placar. Trabalha com o Gabriel Patrick, tem jogador do Rio Preto que não tem condições mais de jogo, hein? O número 2, Marcos, colocou a mão na posterior ali. Vai pro tudo ou nada. Fala, pode falar. A partida entre Grêmio e Prudente, que tá em dúvida, o público foi de 4.480 pessoas. Portanto, se essa informação for correta, é o maior público dessa fase do Paulistão A3 2024. Manda um abraço pra galera que tá nos comentários aí, lá do Juninho's Bar, está acompanhando. Mandando um abraço pro seu Zé, o Chico, o Jamil, pro Chupim também. E falou o finado Fabinho, que o pessoal tá brincando aqui, beleza? Então tá bom, um grande abraço pra vocês, obrigado pelo carinho de estar acompanhando. Aí os torcedores, Bandeirantinos, um grande abraço pra vocês, obrigado pelo carinho. Vem bola com o Romão. Vai tentar o cruzamento, afasta. Sobrou o Gabriel Patrick, tem a chance. Bateu, desvia, escanteio. Olha só, se essa bola pega em outro lugar ali do jogador, poderia até matar o goleiro Renan, hein? Enganava o Renan facilmente ali essa bola. O pessoal tá perguntando aqui, Rafa, se o estádio é municipal. É municipal, o Pedro Marim? É municipal? Sim. Ah, já respondeu aqui. Estádio Municipal Pedro Marim, Berbel. Ô, Pedrão. Vem chance pro Bandeirante, vem bola no meio da área, vai subindo, Renan afasta. O segundo toque permanece pro Bandeirante e é fim de jogo pelo Paulistão A3 Sicredi. Bandeirante 1, Rio Preto 3. Vitória excelente pra equipe rio-pretense, que sai momentâneo da zona de rebaixamento, não sei os outros resultados e a combinação, né? Mas o Rio Preto tem uma grande vitória, um grande resultado aqui em Birigui, Juliano. Resultado maravilhoso para a equipe do Rio Preto, né? Foge aí da zona de rebaixamento momentaneamente, mas veio buscando mais a vitória do que a equipe do Bandeirante e aproveitou os erros da equipe adversária e conseguiu sair com um resultado maiúsculo aí, venceu por 3-1, vai subir na tabela e pode até brigar, pode até sonhar aí com uma posição no G8, né, Rafa? Né? Tá muito embolado. Tá muito perto, né? A equipe que tá na zona de abaixamento ainda matematicamente tem chance de classificar. E a equipe que tá ocupando as últimas posições de classificação, se perder uma sequência ruim, né? Pode cair. Exatamente. É o caso do Bandeirante, é o caso do Sertãozinho. Que pode estar lá brigando pelo G8, mas ao mesmo tempo tem que ficar ligado com a zona de rebaixamento, né? Que se for confirmado a punição da equipe do Matonense, né? Vai descer um, né, Rafa? Acredito eu. É dois que descem, né? Rebaixamento? São dois, né? Se a equipe do Matonense for mesmo punida, vai cair mais um, mas é bom ficar sempre ligado, porque tem que acender o sinalzinho de alerta a equipe do Bandeirante aí, pra tentar reagir, né? Três últimas partidas aí que tem pra fazer, né? Dentro dessa fase, e almejar aí, quem sabe, a classificação tão sonhada pra dar um presentão pra essa torcida maravilhosa que vem, faz a parte, apoia o time, apoia a equipe, está sempre aqui, mesmo em menor número, ainda tava torcendo até o momento, fazendo a festa aqui no Pedro Marim Berbel, mas a verdade é que a equipe do Rio Preto foi mais contundente e vai voltar feliz pra Rio Preto, que não é tão longe daqui, né, Rafa? Pertinho. E vai fazer a festa. Parabenizar o torcedor rio-pretense. Eu acredito que vieram em número pequeno aqui, mas vieram. Parabenizar também a postura do torcedor bandeirantino, né? A gente sabe que a situação é difícil.
É, torcedor apoiou do início ao fim todos os jogos, mas a paciência acaba, né? A paciência deles aí tá um pouco no final. É, o Bandeirante vem fazendo exibições muito ruins, né? O fato é esse. É, porque a gente acompanha diretamente os jogos aqui em Birigui, não tem exibições muito boas, né? É, uma sequência, eu acho que o quinto jogo sem vencer e perdendo em casa, né? A torcida acaba ficando um pouco mais revoltada. Aí, parabenizar a torcida. A torcida precisa ser dessa forma, né? Ela paga ingresso, na hora do momento dela se manifestar, que seja de forma pacífica. O que a gente pede para todas as torcidas é isso, que haja paz, não haja briga. Nós precisamos de paz no futebol, né? Futebol não pode ser... Eu falo isso para todos, não tô falando só aqui. Futebol não pode ser um motivo para você querer descontar raiva no que acontece na sua vida, no seu dia a dia, não. Futebol é um lugar assim como todos. Você tem que ter respeito pelo próximo. Cobrança, na hora que tiver cobrar, tem que cobrar. Faz parte isso, né? O jogador também de futebol sabe que existe pressão. Mas, parabenizando a torcida do Bandeirante, que vem em grande público apoiar o time do coração. Mas o fato é que a situação do clube não é nada boa, né? Ainda mais com esse resultado agora fica a situação mais difícil. O Rio Preto de 9 pontos vai para 12, encosta próximo do Bandeirante. E vamos aguardar o desfecho, né, da situação do Matonense. Isso a gente não vai comentar porque isso aí fica a cargo e disposição da Federação Paulista, né? Não vamos entrar nesse assunto. Mas foi julgada pela STJD, foi punida e... Acredito que já automaticamente será rebaixada, né? Mas vamos ver como fica os próximos jogos da Matonense. Beleza? Acompanharemos nos bastidores. Juliano, aproveita. E o Rio Preto tem um jogo contra a Matonense, né, Rafa? É, o próximo... É, eu acho. Eu não sei se seria o próximo já. Pelo que, deixa eu ver aqui na minha colinha. O Rio Preto... É, o último jogo do Rio Preto seria contra a Matonense. O último. Então. A 15ª rodada. Ou seja, se for confirmado, soma mais 3 pontos. A equipe do Rio Preto, um resultado importantíssimo, né, da equipe do Rio Preto nessa fase. A gente vai esperar pra ver o que vai acontecer, como será. Se será anulado os jogos, porque a equipe do Matonense só tem um ponto, né, e foi contra o Bandeirante que ela conquistou esse ponto. Então vamos aguardar, mas a Federação Paulista ela é muito eficiente, muito competente, e ela sabe a forma melhor de tratar essa situação, né, para que não prejudique os times que estão no campeonato ainda, para que não seja ninguém prejudicado. A Federação é muito competente, ela faz... É, com muita maestria as suas decisões. Ju, aproveita, manda um alô pra quem precisar, que a gente vai se despedir, garotinho. Agradecer primeiramente a Deus, né, por dar essa oportunidade, nos permitir estarmos aqui fazendo essa transmissão. Agradecer o pessoal que estava aqui no chat do Futebol Paulista com a gente, acompanhando, interagindo, fazendo a resenha com a gente aqui a todo momento, né, sempre fiel. Um público fiel aqui no canal Futebol Paulista. Mandar um abraço pra minha esposa, a Denise, minha filha, que tá lá. A Maria. Maria Vitória é o nome da minha filha, viu? Maria Vitória, porque ela vai ter a Vitória logo em breve. Amém. Tá lá na UTI ainda, tá ainda sobre os cuidados, melhorou bem, ganhou peso. Logo ela vai estar em casa. Um abraço pros todos os meus filhos, né? A Sofia, o Davi e o Pablo. É tanto fica que eu tô esquecendo o nome, rapaz. Pessoa, se eu esqueço. Pro meu sogro, o Oswaldo. Tá na hora de se aposentar a chuteira, bicho. Oswaldo, né? Kaique, o pessoal pediu pra mim mandar um abraço. Oswaldo, Kaique, a Adair, a Paula, a minha avó, meu tio, todo mundo aí, até o gato e o cachorro. Um abraço aí pra todo mundo. Se eu esqueci, alguém me perdoa, porque é muita coisa pra gente estar lembrando. Mas um abraço pro pessoal aí da minha família. E é isso aí, Rafa. Um abraço pra vocês também aqui da transmissão. Gilberto, o Zé Walter e você, meu amigo Rafael Cícero. Valeu, galera. Um abraço pra todos os amigos e familiares, pra não esquecer de ninguém. E agradecer o carinho de cada um de vocês que deixa o like, que se inscreve e que fortalece cada vez mais o trabalho do Futebol Paulista. Galera, vou me despedindo. O meu muitíssimo obrigado a toda a nossa equipe também. E nós vamos ficando por aqui, beleza? Nós voltamos em uma próxima oportunidade. Um grande abraço a todos e ótimo final de semana. E se cuidem! Valeu, fui!